Olá pessoal, acho que já está tudo, já. Está então, tudo. É óbvio que está tudo, estamos com 14 minutos de atraso. Exato, portanto já tem que estar. Não, mas peraí, temos que explicar. Nós estivemos à espera dos 14 minutos porque é o número preferido do Zorlax. Exato, as pessoas que vão ver isto sabem que é uma dúvida. Eu disse várias vezes. Olá pessoal, acho que já está tudo, já. Está tudo. É óbvio que Exato, portanto já tenho que estar. Não, mas peraí, temos que explicar. Nós estivemos à espera dos 14 minutos porque é o número preferido do Bruno. Estamos a ouvir isto. É o Bruno, estamos a dizer a geneira. Isto aprende-se, pá. Isto aprende. Estas coisas de estar um gajo bêbado na rede. Sorry. Como é que tu sabes que ele está bêbado? Tu viste-o a limpar as garrafas de cerveja há bocadinho? Não, eu juro. O gajo não cheira. Sorry. Vodka. Tem um ar, está tudo bem. Estavam aqui a dar-nos umas trocas, mas é verdade, é o meu número preferido e calhou bem. Quando ela disse, pá, estamos com 14 minutos de atraso, eu, pá, não sou nada supersticioso, percebes? Sim, mas pensaste logo, vai correr bem. Sou aquele tipo que ofereceu um gato preto à irmã, percebes? É sério. Estava coitadinho, precisava de casa. De casa, então. E a minha irmã adora gatos e era preto, e era giro, e estava espetacular, um gato espetacular. Mas é preto, ninguém não oferece um gato preto. Um gato preto ao nosso país. Tipo, já se for bruxaria. Pois. É assim. Então, e o que é que vamos fazer hoje? Olha, primeiro tenho que vos pedir para falarem um bocadinho mais perto do microfone. Ah, mais próximo do microfone. Eu não tenho medo de tapar, Mónica. Só para... Não, tudo bem. Tudo bem que eu desvio-me. Desvias-te e falas sim. com ele, assim. Não, okay. Não se preocupem. Agora okay. O meu microfone fez um pouco. Vê lá. Zora, acho pronto, que estamos bem. Certo. Okay. Assim já se ouve melhor. Estamos bem. Acho que sim. Pronto. Sim. O Zó está abaixo, é um micro, pá. Pois, exato. É isso. Malta, vejam lá se agora já estamos todos altos e já está tudo como já é que já estamos todos altos. Fala lá, tenta, Zó. Fala lá. Assim, não é? Não, assim, tal, assim, mal, assim, igual. Assim. Mal igual. Mal igual. Aumenta um bocado. Sim. Sim. Pronto, acho que está. Zó não dá, dizem todos. Delay. Chega um cara de lâmpada agora. O Bruno vai ter que vir aqui. Não dá, Bruno, tens que vir aqui e tens que corrigir. Isto é todo um problema técnico. 14 minutos de atraso não serviram para nada. E nós fizemos supostamente testes. Pois, pois exato. Bem. Mais ou menos. Ouves-te? Sim, eu acho que sim. Também sou tipo no fundo do poço. Eu, se calhar ouves-te. Tipo, tipo aquele feeling do The Ring. Sim. Entendeu? Exato. Pois, olha, se calhar é esse o conceito. Exato. Bom, deixa lá explicar então enquanto ajeitamos aqui. Pá, o... qualquer coisa falas tu com o meu microfone. Não, pelo amor de Deus. Aí, então. Sim, o convidado é que não pode ficar sem o microfone. Exato. Não é? Mas acho que eles ouvem é baixo, não é? Eles dizem que está desliga. Eu falo mais alto. Ah, sim, se gritares, de certeza que dá. Coitado. Vindos ao programa! Exato! Está uma hora a gritar. Não, isto não está a correr, está a correr. Força, não, mas vai. Com calma, vai, vamos lá chegar. Força. Bom, o que é que nós estamos aqui a fazer? Exatamente. Estamos então no primeiro programa a sério do Live Room 5. Já nem sabem parece, que. Mas não parece o primeiro programa a sério, exato. Queres esperar? Não é que isto é giro, porque se tiver o sucesso que se espera, vai ser engraçado ver se o primeiro. Já te estamos a ouvir. Ok, já se ouve. É que isto depois vai ser giro ver o primeiro com um portátil que ocupa metade da ecrã. Publicidade à MSI, ainda não precisa. Tá, exato. Não está, tapámos. Não, está ali o símbolo. Tá lá o símbolo. Toda a gente percebe que aquilo é. Aquilo, toda a gente sabe o que é que é. Oh, quer dizer, pelo menos o pessoal do gaming. Exato, o pessoal do gaming. Do gaming eu acho que é brutal. Portanto, depois para se fazer uma retrospectiva. Mas eles vão retrospectiva patrocinar. Daquilo ainda que não aconteceu. Sabem, mas vão-nos patrocinar. É, talvez. Isto é para angariar patrocínios no fundo. Okay. Mas força. Então, qual é o conceito? Voltamos então atrás e vamos explicar. Primeiro programa a sério do Live Room 5. O Live Room 5, que é basicamente esta junção. Estas duas pessoas que gostam muito de música e que gostam muito de rádio e que se juntaram para fazer isto mesmo, chamar todas as semanas, todas as quartas-feiras, um convidado para falarmos sobre música ou então termos um convidado musical que vem também falar de música, claro, mas aproveitamos e toca umas quantas músicas ao vivo. Talvez o Zorlak também possa tocar qualquer coisa. Não, obrigado. Ele já se cortou. Já não vai acontecer. Faço isso, sou sincero, toco praticamente diariamente, mas... faço isso na minha vida pessoal, mas é uma cena que eu... É teu, não é? É íntimo, é na tua foi uma cena, coisa não? que eu utilizei quando era adolescente para pinar. Uau! Epá, pessoal, aprender a tocar guitarra, works. Não. Pá, é tipo, a sério, no meu tempo o rap não estava na moda. Não, o rap não estava na moda. Só safava-se como podia. Eu tenho feito várias entrevistas a bandas e a músicos e todos eles dizem que começaram a tocar exatamente por isso. Por essa razão, casa das miúdas. Exatamente. Pá, é óbvio. Eu também fui faturavam. Por, também, então... foi, pá, também foi por causa dos meus amigos, porque eu tinha muito boas notas.
Mas por outro lado também andei de skate durante 5 anos e a primeira música que me deu um breakthrough mesmo pelo um gosto pela música foi punk, quando era miúdo. Sério? Sim, era punk mesmo, era mesmo daqueles, mas mesmo daqueles tryhards, portanto, daquelas pessoas que tu ouves Offspring, pá, tu não sabes o que é punk. Exatamente, pronto, aqueles gajos um bocado elitistas e não sei o quê. E eu ouvia. Tu ouvias quê? Tu ouvias o quê? É pá, eu ouvia Toy Dolls, ouvia NoFX, ouvia Legwagon, ouvia Pennywise, ouvia No Use for a Name, sei lá, mas. Aí, talvez Eu gostava de New Age. Epá, era, eu comecei com o NoFX. Eu comecei com o NoFX e depois tudo que tinha sonoridade parecida colava. Yeah. Pronto. Mas não ia assim. Quer dizer, também ouvia hardcore na altura, ouvia The Exploited, adorava, etc. Sei lá, ouvia muita acho coisa que, quando era miúdo. Acho que a malta já está a perceber porque é que o primeiro convidado és tu. Porque no fundo tu juntas um bocadinho os nossos dois mundos. Sim. Mais ou menos. Eu não sei. Tu és do Game. Eu estou aqui às escuras. Eu vi o clipe de tu a dizeres que ia estar cá e que não sabias bem porquê, porque... Exatamente, porque a ideia é mesmo esta, mas a ideia é mesmo esta, a ideia é virmos um bocadinho às escuras, porque eu não percebo nada de música. A única coisa que eu vos posso dar é um insight daquilo que foi a minha vida com 35 anos e o que é que foi o meu crescimento. E como é que eu olho para trás? Por exemplo, há bem pouco tempo, num talk show, não é? No Maluco Beleza, do God Rui Unas, em que o Rui Veloso disse uma cena ácida, tipo ao lado, pá, não foi ácido, foi agridoce, vá. E o pessoal depois não sei o que, não sei o que. Pá, eu tenho 35 anos, não tenho a idade do Rui Veloso. Claro. Epá, e também, já te faz também sim, mas é? Chegou-me como português, okay? Porque eu quando era miúdo o rap estava na moda nos Estados Unidos. Yeah. Em Portugal nós tínhamos, pá, uma onda um bocado diferente, mas a gente sabe que importa as sim, vibes, não é? Nós trazemos aquilo que é o mainstream internacional. E quando entram essas modas, epá, a música eletrónica era toda igual no meu tempo. Percebes? Yeah. Parece que não, mas o gajo está velho. O teu tempo é mais ou menos o meu tempo. Eu lembro. Mais ou menos a mesma idade. Talvez, exatamente. Eu já estou um bocado para o podre. Seja qual for. A cena. Não, mas a coisa é esta. Por exemplo, eu lembro-me, por exemplo, de aparecer o trance, não é? E de toda a gente. Epá, é bué diferente, mano, ganda onda, não sei. E hoje tens 1052 estilos de música eletrónica diferentes. Portanto, epá, hoje as coisas cresceram muito, as coisas desenvolveram muito. Mas para quem tem a minha idade, apega-se a coisas que tinham outra qualidade e outro crescimento. Porque o punk, quer dizer, eu tinha, sei lá, era um pai aí, era 1995 e eu estava a comprar álbuns de 83 que vinham com influências de álbuns de Clash e de Sex Pistols e não sei o quê. Sim. Portanto, tem um crescimento. Nós agora temos uma qualidade de rap e de música eletrónica em Portugal, não estou a dizer nos Estados Unidos, porque as coisas estavam mais avançadas para o lado lá, óbvio. Sempre. E demorava muito tempo a chegar. O pessoal cansava-se do punk e metia CDs, na altura era CDs naqueles boomboxes para um gajo andar de skate nos skate parks. E os gajos metiam o Tang. Okay? Portanto, havia lá amigos que gostavam de ondas mais rap. Mas tu rap também andavas de skate? Eu andava bastante, não fazia outra coisa da vida. Mas eu dava-me com todo o tipo de pessoas, porque eu tinha boas notas, portanto, dava-me bem com os nerds. E davas-te bem com os gajos rebeldes do skate. E dava-me bem com o pessoal do skate e não sei o quê, dos malucos e não sei o quê, que era onde eu tinha os meus amigos mais próximos até. Então quando é que tu começas a pensar em fazer uma banda? Mas tu fazes uma banda punk? Nós brincámos com punk, claro que sim, no secundário e não sei o que mais, porque era o grupo de amigos e era fácil e toda a gente havia uma garagem, não sei o que ali na zona de Loures, mas banda mesmo a sério, tipo com o foco total, fiz uma coisa completamente ao lado, cá está a tal coisa de eu ter a capacidade de me dar com qualquer tipo de pessoas. Eu conheci uma rapariga com quem namorei que era bastante elitista, chamamos-lhe assim. Estudava numa escola privada, etc, portanto tinha um dia-a-dia muito diferente do meu. E uma cultura geral brutal, aliás foi isso que me fascinou quando a conheci. E de certa forma, pá, conheci pessoas, pá, com uma cultura geral diferente, uma postura diferente, e que também ouviu as mesmas músicas que eu nessa altura já era apaixonadíssimo por Smashing Pumpkins. Foi sempre o meu pecado, juro, ainda hoje eu ouço todos os dias Smashing Pumpkins. Pá, eu não consigo. É tipo reza já. É o meu God, ok? É, tipo, é o Billy Corgan, é o meu God. Porque é aquele gajo que é completamente incrível. E quando corre mal, mas do antigamente. O álbum, não só, percebes? Não, porque eu ouvi tudo ao vivo, percebes? Okay. Eu ouvi tudo ao vivo. Eu fui a Londres a ouvir de propósito. Ouvi tudo em Portugal, é verdade. Eu ouvi tudo em Portugal dos gajos. Tenho os álbuns todos. Um concerto horrível deles cá em Portugal. Estou-me a tentar lembrar do ano. É assim, calma, o melhor de todos, o melhor. Sim, mas é assim. Houve um muito mauzinho. Já não me recordo. É assim, para um fã, tu apanhaste um muito mauzinho. Já apanhaste melhores e piores, é óbvio. Eu lembro-me que o concerto da Aula Magna foi a coisa mais choque de Smashing Pumpkins de sempre, porque o concerto foi pré-álbum, portanto foi do Adore e saiu antes do álbum.
O álbum saía tipo 3 dias depois, ou uma coisa assim, e nós fomos ao concerto e foi uma coisa completamente espetacular. Portanto, procurem no YouTube. Procurem no YouTube, né? E depois sacas a versão estúdio e foi um choque. Matou o Smashing Pumpkins. Foi o álbum que mata o Smashing Pumpkins. Mas eu, por outro lado, entendi que a sonoridade era diferente, que era o experimental, que os músicos têm que crescer. Pá, claro. Eu não percebo nada de música. Nem os músicos quase todos saíram da banda, depois voltaram outra vez. Sim, tudo bem, mas isso aí é geral, não é? Sim, claro. As coisas começam e acabam, e quando acontecem ao contrário. Acaba sempre por mudar um bocadinho também a sonoridade. Sim, mas as coisas vão-se deteriorando e uma vida de banda é uma vida muito junta, etc, etc. São poucas as bandas que se mantêm juntas durante todo o tempo. E também as que o fazem, o pessoal esquece que depois, maioritariamente, ficam inativas durante 20 anos. E depois dizem, nós estamos juntos há 50, mas durante 20 não fizeram nada. Coisas assim, pá, não sei. Agora, porque eu não percebo nada disto. Agora, sim, foi sempre o meu pecado. Se mexem para me dizer, é a minha cena. E depois. Mas é tanta coisa, percebes, mano? Falar de música para mim é super complexo, porque é tal coisa. Eu não sou muito apegado à eletrónica, já expliquei porquê. Ao rap, também já expliquei porquê. Hip hops e não sei o quê. E depois, tenho uma cena, é que eu sou do tempo em que tínhamos os nossos... Pá, era normal termos pessoas que eram os nossos ídolos, chamemos-lhe assim. Sim. Ainda hoje nós idolatramos as coisas, correto? Nós não temos o conceito de celebridade em Portugal. Eu digo isto várias vezes. Nós não temos, nós não somos como os americanos e coisas do género. E ainda bem. O conceito de celebridade é uma coisa que se vai tentando criar na CMTV, nas revistas de cagalhões e coisas do género. Mas como é óbvio, aquilo, pá, vende QB. Não é? Pronto. Agora, as nossas celebridades acabam por ser o Manel, o não sei o quê, da Casa dos Segredos. Temos os atores, temos os políticos mais conhecidos, temos os músicos mais conhecidos, mas percebemos a distância que temos. Não, nós não somos focados, nós não somos obcecados por esse conceito. Acho que isso é saudável. E eu também faço isso, mas a verdade é que musicalmente tenho caras, pá. Tenho caras que me dizem muito. Por exemplo, eu lembro-me de como miúdo, pronto, no FX era a cena, né? Fat Mike For Real. E a Lef, pá, foi o gajo que me habituou a gostar de guitarra. Tu tocavas guitarra na tua banda? Não tocava guitarra. Eu então aprendi que a tocar guitarra porque cantava. Ah, tu cantava! Essa é que é a verdade. Estamos aqui a descobrir tudo. É verdade, pá. Como cantava, eu tinha, como não tínhamos nada, portanto não dava para gravar coisas e tocar em casa, eu tinha duas hipóteses. Ou tocava ao som dos álbuns para treinar e depois fazíamos os ensaios, ou então... tinha que ser à capela. Epá, não tem jeito nenhum porque um gajo vê-se aflito, não treinas muito, estás a treinar uma coisa completamente diferente. Então o que eu fiz foi, pá, vou ter aulas de viola, de guitarra elétrica para aprender. O que é que acontece? Epá, a minha mãe não queria que eu tivesse uma guitarra elétrica porque fazia muito barulho e era mais caro, não é? Porque tinha que comprar um amplificador e nós não tínhamos muitas posses. Olha, se fosse para a bateria, o meu pai, sempre que a minha mãe dava uma ideia, o meu pai dizia que sim, portanto não sei o quê, fui direitinho clássico para uma viola clássica. Ok. Então foi assim. Então tive o quê? Mês e meio de aulas, até dizer, é pá, peço imensa desculpa, mas eu não quero aprender a tocar estas porcarias, pá, não quero. Não era para aquilo que eu estava ali. Tinha um foco, tinha um objetivo, não queria entrar no conservatório daqui a um ano e não sei, não era esse. Viola é uma coisa extremamente antiga, não é? Agora, pá, foi assim. Mas depois lembro-me tipo de álbuns que mudaram a minha vida. Pá, por exemplo, uma coisa que eu ouço pouco. Eu ouço bastante música mais pesada. Okay. Não tanto como a minha irmã. A minha irmã é que é doida por essa porcaria. Mas, por exemplo, um dos álbuns que mudou a minha vida foi o Antichrist Superstar, Marilyn Manson. Okay. Por exemplo. Pá, o pessoal hoje mete aquilo. Mas é que isto é ridículo, percebes? Porque é a tal coisa de sermos mais velhos. Porque o pessoal hoje vai ouvir Marilyn Manson. Pá, eu mandei VIP da Virgin, estás a ver? Não havia, não dava para trazer. A minha tia foi a Londres, trouxe-me o álbum. Eu tive um álbum tipo 2 meses antes de haver em Portugal. Havia, tipo, passava às vezes uma música, tipo Beautiful People e não sei o quê. O Sweet Dreams, que é do álbum anterior, tipo, passava aí num programa que se chamava Super Rock na MTV, às 11 da noite, na segunda-feira. Quando a MTV ainda passava. Não, exato. Tu lembras disso ou não? Lembro-me, eu ficava acordada bué de tempo. Eram 2 horas, não era mais? Acho que era 2 horas que passavam com videoclipes. 2 horas, das 11 à 1 da manhã. Sabe o que eu fazia? VHS lá para dentro. Gravava! Que é um VHS. Não, eu sei o que... Desculpa lá, eu ainda vi o Rei Leão em VHS. Não foste ao cinema? Em VHS? Não, mas não foste ao cinema ver o Rei Leão? Não. Que idade é que tu tens? Eu tenho 23, 24. Ah, ok, tens razão. Não, nessa altura. Tens razão! Não é que as minhas irmãs as minhas irmãs mais novas, portanto, as minhas irmãs têm no mínimo menos 6 anos do que eu. Ok. E são 3. E
Eu lembro-me de levar a mais velha das três ao Rei Leão, mas ela tem mais uns quantos. Pois, yeah. Então ela já também já está a ficar velha. Era pá, mas eu lembro-me disso. Não, mas sim, olha, no nosso tempo, eu vou puxar a lenha à nossa sardinha, né, que somos mais velhos. Eu acho que no nosso tempo, hoje em dia acho que não é tanto assim, no nosso tempo nós não tínhamos tanto acesso, por exemplo, às letras, percebes? Então nós íamos ouvir, eu pelo menos fazia isso. E descodificavas. Por exemplo, nas cassetes, punha as cassetes a dar e dava rewind, play. O que é que ele diz aqui? Escrevias. Diz aqui? E tentava adivinhar. Só depois é que alguém comprava o CD e já vinha as letras e eu ia confirmar se eu tinha percebido aquilo. Epá, bem. Houve, ainda sou deste tempo de andar a descodificar as letras. Mas os CDs, maioritariamente, tinham as letras quase não, sempre. Não, e sim, mas, não, é? Mas por e exemplo... E uma pessoa podia ler. Era um grande desfeito quando a gente abria o álbum e dizia não tem as letras. Ah, sim, claro. Não, isso não podia ser. Mas havia alguns que não tinham. Mas eu estou a falar é quando tu ouvias na rádio e gravavas. Certo. Era uma música nova que aparecia na rádio e eu gravava. Ah, e depois ia ver o que é que eles diziam. E depois alguém, por exemplo, imagina, o meu irmão ou um amigo comprava o CD. Nessa altura eu ia confirmar se aquilo que eu tinha percebido da letra, se tinha escrito da letra estava correto. Mas, há coisas que eu aprendi inglês ou tornei-me mais fluente em inglês por causa do punk, porque o punk é estupidamente rápido. Uhum. Mas eles normalmente têm as letras dentro dos álbuns. Nem todos. Eu lembro-me, por exemplo, havia um ou outro que um gajo sofria por causa dessa porcaria. E eu gostava de ler. Mas, por exemplo, aí vem a minha crítica ao rap, estás a perceber? Okay. Vem do quê? Não é a crítica, é a falta de ligação que eu tenho. Okay. Porque o punk dá-me duas coisas. Primeiro, dá-me aquela noção de crítica social de atividade e de postura. Não interessa onde é que tu estás, interessa qual é o teu caminho e para onde é que tu estás a apontar e não sei o quê. Dá-te velocidade, dá-te raça e garra. Sim. E tu também podes sentir isso no rap. O problema, por exemplo, eu sou capaz de sentir isso e de perceber isso, ou de mesmo não estando muito ligado, não sendo o meu estilo musical, ouvir qualquer coisa de regula e não sei o quê e curtir o vibe. Este gajo tem uma voz espetacular, tem uma dicção brutal. O que é isto? Porque este gajo não existe. Em Portugal não devia haver um gajo tão bom. Sim. Sei lá, isto sou eu a ouvir um. Eu sei que devem haver 10 da qualidade dele, se calhar. Mas percebes o que é que eu estou a dizer? Sim, um gajo não percebe nada. Claro. E eu estou ali e não sei o que mais. Mas depois, pá, espera aí, mas quero ouvir mais. E depois, saco outra música, um cringe, pá, do tamanho, pá. Percebes? Dalfo Fornelos. Mas percebes? E depois uma pessoa sente-se defraudada do género. Epá, a sério? E depois são aquelas tentativas, pá. Cheira-me ou parece-me que é aquela tentativa de fazer alguma coisa que é feita nos Estados Unidos, que já foi feita, tipo um dueto com uma rapariga, uma coisa amorosa e não sei o que, mais. E eu, pá, não, pá. Fica na tua cena, mano. Não saias. Percebes? Mas depois não há aquela ligação do género. É pá, não te estragues, percebes? Pá, sei lá, não consigo. E depois também não é o meu estilo de música, etc. Mas eu compreendo, tem uma qualidade brutal, percebes? Tanto a nível de dicção, como a nível de escrita, como a nível de criatividade, de beat, de pós-produção. Uhum. Fazem-se coisas brutais. E eu identifico essa qualidade, apesar de não perceber nada do que é que se está ali a fazer. Claro. Agora, em termos de feeling, do amor parcial. Então fala para mim, sim. Mas isso, vamos falar. O Zor Lac, por acaso, reagiu à música, não foi à amor parcial, foi à outra, porque o amor parcial para ti ia ser horrível, porque aquelas coisas mais. Eu acho que ouvi. Rapper e até ficou. Não, mas já tinha ouvido outras anteriormente. Ouviste a diss track? Muito provavelmente. Ouvi a diss track, foi a primeira vez que ouvi. Foi a primeira vez que ouviste. Exato. Sim. Pá, mas eu identifico as coisas. Sim, mas repara, é tal coisa, pá. É pura e simplesmente uma logística diferente, uma experiência de vida diferente e um crescimento dentro da música diferente. Claro, percebes? Eu venho a coisa do punk, aquilo que eu supostamente vou tentar aproveitar do rap é aquilo que eu tinha, que me dava ao punk. Do punk, pois. Aquela coisa de crítica social, de irreverência, vamos para cima deles, que supostamente é isto que eles vendem. Sim. Correto, apesar, pronto, existe aquele preconceito, não lhe vou dizer que seja um conceito, é um preconceito de que o rap é para ser coisas machistas e bling-blings. Também existe. Também existe. Agora anda a recuperar um bocadinho, tu não sei se tens visto, se calhar fazes bem. Pá, não vejo. Porque agora esse estilo de rap anda a recuperar um bocadinho. Pá, e se formos ao funk também? No funk ainda pior. Mas cá em Portugal. Pá, esse funk para mim estou completamente mas são coisas que eu carrego no play e digo: epá, não, é para brincadinho. Pá, não sei, é giro e não sei. Pá, está bem. Não, eu percebo que o pessoal goste. Eu sou alérgico a kizomba. Percebes? Por exemplo, começo com borbulhas e suores e não sei o que. Mas o pessoal, pá, eu percebo e o pessoal gosta de dançar e aquilo depois também cria um ambiente nas discotecas um bocadinho para o mais íntimo. Está-se bem, meus, pinem para aí, para mim está tudo bem. Agora,
Pá, eu não consigo ouvir aquilo. Pá, um gajo que gosta assumidamente de Kizomba é o Unas. O gajo é que diz, ué, que cresceu. Epá, não, mas aí é que está. Mas cada um pode gostar, não é? Eu acho que tu estás... Eu acho que pá, não há choque nenhum, percebes? Tu dizes, pá, sim, gosto claro. Muito de Tony Carreira. Há uma razão para o pessoal gostar de Tony Carreira. Sim, há uma razão tipo, para o pessoal gostar de tudo. Em música portuguesa ligeira, sim. Uma pessoa... As letras são importantes para ti? Para ela, ela para acabou de dizer muito, não é? Para mim, estupidamente importante. Sim, para mim também. Porque para mim é um conjunto. Para mim, uma música é um conjunto. Tem que funcionar com o instrumental. Todo o instrumental tem que funcionar. Sim. Imagina, sozinho. E depois, quando juntas a voz, que para mim a voz também é um instrumento, sim, claro. Tudo tem que fluir. Para mim, isso é uma... Para mim, eu sou muito sincero. Para mim é uma questão de feeling. Eu estou-me a borrifar de onde é que vem. Okay. Aquilo tem que mudar. Mais da vibe. Estou a perceber, aquilo tem que mudar o feeling que supostamente procuro. E tem que ser uma coisa ambígua. Portanto, estamos a falar da arte e a arte não pode ser direta do género está aqui. Eu não estou a ouvir o não sei quem a falar na televisão. Tem que ser uma coisa que me dê a capacidade de eu próprio... De que cada pessoa, com as suas experiências, com a sua vivência, de absorver... Exatamente. Exato. E aí a minha paixão por Billy Corgan. Okay. Porque se tu fores atrás das letras dele, tu vais perceber que é o ambíguo puro. Mas e quando é que tu vais para Tool e dás de caras com o Maynard? Então, desde miúdo que vou para Marilyn Manson, não é? Exato. Portanto, sai o Antichrist Superstar e fico apaixonado por aquilo. Sim. Encontro o Sweet Dreams, que nunca conhecia o álbum, não sei o quê, não sei o que mais, que se chamava Dope, não sei o quê, já me lembro, é uma capa verde. Sim, era uma capa verde, né? Assim com umas letras de cor-de-rosa, assim mesmo. Não sei o quê. Assim meio... Não, mas o primeiro álbum de todos é o verde. Opa, eu vou buscar, peraí. Pá, seja como for, o meu gosto pela música mais pesadinha vem daí sem ser o punk. Portanto, pronto, o hardcore é mais. Mas como é que tu, a minha questão é essa: como é que tu vais de pá, punk? Começa do aí, punk quando, para eu, quando, eu, quando eu. Quando de eu, repente ouves não algum álbum. Porque estava à procura dos videoclipes onde passava algum punk, aquele punk mais comercial. O que eu fazia era, gravava e depois fazia cortes e não sei o quê para fazer compilações dos clipes. Opa, compilações. É tão anos 80. Compilações. Mas de VHS é de anos 90. Pois é. Não é de anos 80. Anos 80 era aquela coisa. A cassete. Do como é que se chama? Peça que toca. Isso. O gajo ligava, dedicava a música à Mónica, estás a ver? E depois dizia, Mónica, esta música é para ti. E não sei o quê. E depois pegar play e rec ao mesmo tempo. Exatamente. E fazia play e rec para tão bom. Sabes que os gajos, eles na rádio ainda fazem muito isso hoje em dia. Sim, não há nem RFM, ainda costumam fazer. Ou por acaso, mas uma história engraçada para te contar. Vou-te dizer. Conta. Pá, que há uns meses atrás, o meu amigo Daniel Fontoura, que está lá na RFM, liga-me a dizer: pá, Chi, eu preciso tu me faças uma dedicatória aqui no programa, porque eu estou 100 pessoas a pedir e eu preciso de que tu me faças aqui uma dedicatória. Eu disse, meu, mas eu vou fazer uma dedicatória para quem agora? Pronto, então inventei, estás a ver, uma dedicatória para uma pessoa. Ele disse-me, pá, faz aí para o Ed Sheeran, não sei o quê, para aqui para a música do Ed Sheeran, dá-me jeito. E eu, ok. Disse, olha, bem, a revelar os podres da vida. Não pode. Pá, mas pronto, mas ele pediu-me. Sim. Eu, como ele me tinha pedido com jeito, fui fazer, claro. E não pá, gravaste depois? Gravei o voice por telemóvel e enviei para ele e ele pôs no telemóvel. Programa. Telemóvel, agora, assim, agora muito, né? Portanto, agora gravas telemóvel e envias. Epá, eram outras. Mas é a minha ligação à música. Eu ainda sou do tempo do telefone que rodava. Sim, claro. Para marcar os claro. E era chato porque e porquê? Mas essa coisa de passar a ser o botão foi um grande breakthrough na tecnologia. Não foi? Porque possibilitou-nos ligar às gajas sem que soubessem quando é que começava. Porque fazia o barulho trac, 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 e eu ouvia da cozinha. Estás a ouvir da cozinha? Eu estou a contar! E quando inventaram a cena dos botões, é pá, um gajo tuc, tuc, tuc. É pá, aquilo fazia muito barulho. Aqueles telefones bege. Sim, não, mas sim, aquele sim. Só do botão que sim, depois sim, veio, sim, e aqueles beges, isso foi top, mas top, tinha fio, só que o gajo dizia: estás aí há quanto tempo? Ah, 5 minutos. Porquê? Porque não só ouvia o disco. E o gajo já estava ali há uma mas hora. O outro, né? Os outros, os pretos, né? Para mim, o. Ah, o sim, aquele, era... aqueles. É, pá, isso fazia um barulho e tu tinhas que esperar, dizer, era 9. Mas isso é um clássico. É um clássico. Eu lembro-me de não ter força. Eu lembro-me de não ter força em criança, o meu avô me estar a ensinar a fazer a chamada se houvesse algum problema. Opa. E sim. Eu estar a fazer e largar a coisa para trás. A recordação leva-me ao meu avô dessa porcaria. Isso é para que giro. É verdade. É muito giro. Bom, é mas top. Espera lá, estávamos na mas música. Seja como for, sim, dentro da música há muita coisa, percebes? Pá, são 35 anos, ouvi música todos os dias. Sim. E pá, existem breakthroughs, existem coisas que ficam desde a nossa infância. Pá, eu costumo dizer, digo várias vezes na stream e tudo, vocês pensam que vão crescer muito e que vão os
explodir muito e que vão ser não sei o quê. Pá, se tu com 15 anos fores um atrasado mental, com 25 anos vai ser um atrasado mental. Claro. Epá, e se fores uma pessoa como deve ser com 15, com 25, vais ser muito dessa pessoa, porque tu vais crescendo, vais-te maturando. Pá, mas o core tem que lá estar. E eu, se calhar, isto vem do género. Como eu disse, pronto, os meus pais tinham algumas dificuldades económicas, ou bastante, e eu, a partir dos 10 anos, não pude ter um colégio. Não podia ter um colégio, correto? E, sim, senhor, fiquei em casa, sozinho. Okay. A minha mãe ia trabalhar de manhã, saía tipo 8 da manhã e chegava a casa às 8 da noite. E eu ia para a escola, de manhã, e depois, logo no quinto ano, e depois chegava, comia, nem sequer havia micro-ondas, era uma coisa caríssima, portanto eu comia num termo, estás a ver o que é um termo? Tirava do termo e comia. E fui crescendo por causa disso. E os meus pais não me deixavam sair nem sequer para ir jogar à bola. Portanto, eu ia para a escola. Jogava a bola na rua. Mas na minha zona ainda se dá uns toques. Então o que é que eu fazia? Vinha para casa. Sim. Vinha para casa e tinha que ficar o dia todo em casa. Fazia os trabalhos de casa logo religiosamente, pá, sempre fui um gajo muito responsável. E até para provar que era capaz de estar sozinho, porque com 10 anos tens a chave de casa e seres o dono do teu domínio era qualquer coisa de excepcional. Claro. E veio muito útil depois quando eu fiz os meus 14, etc. Porque havia sempre sítio onde um gajo. Okay. E depois, a verdade é esta. Lá a dar dicas, como é que se faz? Um gajo tem que ser responsável para poder colher. Claro que sim. Eu sempre fui tão responsável que aos 16 anos de virar para a minha mãe e dizer: mãe, olha, vou sair, mas vais sair para onde? Epá, vou tomar um pequeno almoço. Portanto, ela já sabia que só vinha de manhã. E achava completamente tranquilo. Olha, ia para a noite, não é? Ia para a discoteca. Muito bom. Mas a minha mãe achava tranquilo porque confiava, porque eu nunca lhe tinha... Nunca tinhas dado razões para nada, as notas estavam lá, nunca houve problemas com nada. Claro. Pronto. Então, e nem de educação, nem nada, nunca arranjava problemas com ninguém. Então, qual é que era o problema? Minha mãe já divorciou-se do meu pai com 3 anos, apesar de eu ter uma proximidade com o meu pai muito grande, uma educação conjunta, mas de pais divorciados. E eu tive o meu padrasto. O meu padrasto faleceu, pá, quando eu tinha 8 anos. Pá, em casa, fulminante. Correto? A minha irmã, filha dele, tinha 2. E era o meu segundo pai, estás a ver? Era tipo o meu braço direito, era aquela coisa do "e, oh mãe, ainda bem que me arranjaste isto cá para casa". Era o gajo que me ensinou tipo a jogar à bola, estás a ver? A primeira pessoa que me disse: é pá, deixa. O meu pai ouviu ao fim de semana, não era isso que nós fazíamos outras coisas. E então, aquela morte foi fulminante. E então, aos 10 anos, quando eu tive acesso à casa, a primeira coisa que eu fiz foi escovilhar as coisas dele. O que é que ele tinha? Uma aparelhagem brutal, uma coleção de vinis brutal, tudo. Blues, pá. Ih, então eu, com 11 anos, pá, ouvia, era Steve Ray Vaughan, pá. Tipo, era tudo coisas, sei lá, já nem me lembro do que é que ouvia. Com 10 anos, sim. Com 10 anos ganhas esta herança, meu Deus. Pá, já não me lembro, pá, sei lá, mano, o que é que eu tinha? Pá, eu tinha pá, uns 3 LPs de B.B. King, que conhecia muito bem, sei lá, conheci Scorpions. Mas não foi assim nada de especial, ele só tinha o Love Ballad. Mas ainda hoje não te deu o Oliver. Jeito, não te deu jeito para o Love Ballad? Não? Não. Não é por aí, não é por aí. Não. Até porque ninguém sabia quem é que metia a música aos altos berros. Ah, a não ser as minhas vizinhas, mas o pessoal dos prédios de frente era tal forma que o pessoal dos prédios da frente é que se queixava. Não é? Portanto, as minhas vizinhas achavam perfeitamente normal. O Ricardinho está a ouvir a música dele. O pessoal também era surdo. Pá, aquilo resolve pior. Aquilo que se lixa. Né? Também não podes ser velho em todos os aspectos. Para seres velho, tens de ser velho em todos os aspectos. Ai, não gosto de música alta, tudo bem, mas você também ouve mal. Ouve mal, exato. Também está tudo bem. Temos de ser coerentes. Epá, e foi, pá, eu ouvia bastante blues, ouvia jazz. O jazz foi uma coisa que eu tentei aprender a ouvir por devoção ao meu padrasto, né? Saudades dele. E o meu ouvido, nunca tive alguém que me ensinasse a ouvir jazz, pá, que aquilo, pá, é uma coisa que se treina e que... Sim. Eu gosto, mas não te vou, pá, costumo ir ao Eiras, pá, costumo ir ao Eiras todos os dias. Tenho um amigo meu que é fã de jazz e vamos lá, vou-lhe fazer companhia. Pá, gosto, pá, acho que são os virtuosos, os comunais. Sim, mas não é a coisa que eu vou procurando no meu dia-a-dia. Sessions? Estão a improvisar, claro. Sim, mas nem sempre. Tens o festival de jazz de Oeiras, é brutal. Exato, sim, pá, é qualquer sim, coisa sim, brutal. Sim. E aí ele puxa o festival. Mesmo o festival. Okay. E não pago nada, porque o gajo é de tal forma maluco por aquilo que oferece-me um bilhete e tudo. Não, tens de vir comigo. A gente vai passear. Pá, e é uma vivência diferente. Mas eu tenho gostos menos eruditos, chamemos-lhe assim, a não ser quando entra na música clássica. Estás a ver de onde é que isto vai? Por isso é que isto é uma coisa muito complicada para mim. Meu, mas isso é lindo para Margarida. A Margarida está aqui comigo. E a minha ligação com a Margarida, a primeira coisa de que falámos foi de sermos de Lisboa e estarmos a estar em Castelo Branco. És de Lisboa? Uau, somos espécies em vias de extinção. Lisboetas não vão estar para Castelo Branco. Exato, sim. Nós fomos, conhecemos lá assim. Mas quando ela começou a falar de música e puxou para a música clássica, foi onde eu... Porque Margarida é mais de música clássica? Nunca, não só, é psicadélico, rock psicadélico e tudo mais. Mas eu fiquei do género.
uns Pink Floyd. Tudo, mais um par de botas. Epá, eu virei-me, eu fiquei do género, epá, tudo bem. É uma coisa que eu gosto e que me falta um bocadinho. E é engraçado, porque depois ela mostrou-me tanta música clássica e eu fiquei nos gostos que tinha anteriores. Portanto, eu gosto de Liszt quando estou maluco, gosto de Rachmaninoff quando preciso de ouvir música clássica, e eu gosto de concertos para piano, de praticamente tudo. Pá, gosto desde sonatas, concertos para piano, Rachmaninoff são tipo as minhas coisas preferidas. Também se, tem que, também se aprende a gostar, não é? Isso também se aprende a gostar. Sonatas, mais ou menos, porque é? Depende, a mim é uma questão de feeling. As coisas fazem-me sentir. Liszt faz-me é um virtuoso brutal e faz-me sentir perdido, faz-me sentir tipo, faz-me questionar as coisas. Faz-me personificar a pessoa que está a tocar e perguntar como é que isto é possível. Qual é que é o estado de espírito de um gajo que está a produzir isto ou a compor isto? Correto? Rachmaninoff faz-me sentir macho. Epá, não sei, é tipo. É macho. É top. Isso é bom porque eu acho que é assim, a cena principal, e acho que isso para mim também é a mesma coisa que tu. Não, eu não ouço. Pelo menos mais direto ao rap, não ouço tanto rap pela vibe, estás a ver? Ouço mais pela letra. Mas, no entanto, eu ouço pá, quase tudo, verdadeiramente. Mas tu és um gajo do rap. Eu sou um gajo do rap, mas ouço quase tudo. Mas ele é bastante eclético. Sabes que a Mónica já me entrevistou para o canal dela e, por acaso, uma das coisas que ela reparou, que também diz sempre, é que eu pá, sou um gajo com quase tudo. Estás a ver? Ouço, vou muito, viajo muito. Não sou muito só do rap, porque há malta que é assim, que ouve só rap e não papa mais nada. Pá, eu ouço quase tudo. E também nas restantes coisas, sou muito pela vibe que aquilo me transmite e pelo feeling, percebes? E também tenho música para ouvir quando estou triste, tenho música para ouvir. Eu acho que é mais de emoções, percebes? Comigo funciona mais assim. Quando estou triste, preciso daquele tipo de música. Quando estou mais irritado, preciso daquele tipo de música. Mas quando tu estás triste, ouves música triste para te pôres ainda mais para baixo? Mas não me meto mais para baixo. Ai, não. Qual é que é a banda sonora sexual? A preferida? Tenho muitas. Tenho aqueles gajos do R&B. E se calhar tu não és muito... Do R&B? Sim, tenho, sei lá. Isso é para gajas que ainda nem sequer fazem sexo anal, pá. Mais ou menos. É a minha opinião. É pá, não sei. Eu não percebo nada de R&B, mas estou certo ou estou errado? Tens uns quantos são fixe. Pá, sei lá. Eu não consigo ler o chat. Isto deve estar mais... O chat já está passado. Mas temos que um gajo tem que javardar, tá, pessoal no chat, um gajo tem que javardar um bocadinho. Mas ouve, sabes o que é que era? Para mim, okay. Tipo o expoente máximo, que é para fugirmos completamente desta onda. Sim, okay. Bauhaus, pá. Bauhaus. Mas era a tua. É a minha tipo. É pá, a banda sonora sexual, acho que é Bauhaus. Acho que o Gotham é tipo o melhor álbum para só ouvir. Pobre, mete lá o Mónica só para o X. E vou explicar porquê. Porque no meu tempo, o pessoal ia para onde? Pá, Juke. Íamos para onde? Box. Não, eu estou a acreditar. Íamos para onde? Claro que não, sim. Não, e Rockline. Rockline era... E o Rookie? Não, o Rookie ias? Sim. O Rookie sim. O Rockline eu não gostava tanto. E o Jukebox era mais às tardes. Às tardes na Jukebox. Mas onde é que... Calma. Aí é que está. Ela sabe. Ela tem a minha idade. A menina sabe. As tardes eram da Jukebox. Sem dúvida que era tipo... Era como se fosse uma noite. Matiné? Era como se fosse uma noite. Exatamente. Só que era na Juke. À noite na Jukebox o que é que se passava? Epá, à noite... Tu tens de lembrar do que é que se passava. Epá, na jukebox à noite. Era um bocado arco. Eu estou aqui assustado. Era completamente gótico. Exatamente. Era gótico. Faziam aquelas rodinhas e estavam... Ora bem, eu estava a sair da jukebox e já vinha um bocadinho torto, não é? Eu estava a sair da jukebox um bocadinho torto no meu dia-a-dia e... Mas estavas a fazer a saída de jukebox a que horas? Epá, sei lá, às 6 da tarde, uma coisa desse género. Ah, ok, tá, ok. Íamos comer ali na zona, do género, pá, depois vamos sair e não sei o quê. Sexta-feira um gajo não tinha aulas à tarde, juca à tarde, jantar no McDonald's ali na Praça da Figueira, andamento Malta, logo imediatamente para o Rookie, bater forte e feio no bairro e não sei o quê. Almoço no Rookie e não sei o que mais. Agora, e o problema era, tipo, não apanhar doenças, pá, mas apanhar. Sim, mas agora, hoje em dia também ainda é um problema. Calma, mas o velho tem, pá, um gajo tem que ver o mercado, não é? Sim, e um gajo está a sair do Juque e está a gente a entrar, não é? Sim. Claro. Tão góticas, pá, com colarinhos. Não, aquilo era mesmo. Não, aquilo era todas voltou-se a usar. Correto. Não, mas aquilo era muito. Não, mas aquilo era muito hardcore. Não, aquilo era mesmo top do género. Eram autênticos twiggies a entrar. Não é? Tipo, pessoal, tipo Nine Inch Nails e não sei o quê. Mas não era isso que eles ouviam. Eles só ouviam música gótica. E então o que é que eu faço? Não, espera aí, convenço os meus amigos. Há de haver uma coisa que a gente veste-se um bocadinho, não sei o que é diferente, pá. E vamos aqui para a noite, pá, porque isto tem produto. E os meus amigos.
falávamos. E os meus amigos, pá, tu és maluco, meu. Tempo, o pessoal está toda à nossa espera, porque ainda por cima tínhamos uma crew no rugby, tínhamos uma crew do género de chegar e ter que cumprimentar 70 pessoas dentro do rugby todos os dias. Portanto, éramos assíduos dentro da cena. Bem, tenho uma história no rugby que eu te vou ter que contar. Ela não me vai perdoar, mas eu vou ter que contar. Da minha melhor amiga. Não, tens de contar, tens de contar. E a cena é esta, disse do rugby. Há histórias que eu gostei. Todos os dias tinhas uma história, correto? Melhor que a outra. Aquilo era top, top. Mas na Juque também. Na Juque também era muito forte. Mas seja como for, então fui aí, pá. E então eu fui espreitar. Então não é que em vez de estar à procura, começo a ver as góticas e comecei a perceber, pá, que se calhar eu estava enganado. Os meus amigos estavam muito entretidos a olhar e a tirar medidas, não é? E eu só estava a ver cachalotes, a dizer, é pá, mas isto afinal as góticas são umas gordas, pá. E estava chocado com aquilo. Estava chocado com aquilo porque eu tinha visto uma ou outra que eram muitas giras ali à tarde. Ok. Epá, e estava-me a bater mal aquilo, estava-me a bater mal. Então eu estava focado na música e às tantas aquilo entrou. Então saio. Disparado, não é? Sai disparado, vou à Virgin, que é mesmo ao pé, tipo no sábado ou uma coisa assim, na semana a seguir, não encontro aquilo que quer, encontro o Kraken Bauhaus, pá, vou à procura, não sei o que mais, faço umas chamadas, pá, perguntar quem é que ouve estas porcarias e vou dar com uma amiga minha que conhecia muito bem, que ouvia muito deste estilo de música e deu-me o Gotham para a mão, que era um CD que não havia em Portugal. Não tinha edição em Portugal, tinhas que mandar vir. E deu-me o Gotham para a mão, pá. E é um álbum espetacular para quem nunca ouviu qualquer coisa de Peter Murphy. Peter Murphy, sim. Yeah. Okay. Pá, e tens Peter Murphy a cantar com Nine Inch Nails, tens com tudo. Pá, pois eles, não é? Eu ouço Peter Murphy quase todos os anos, sou-te sincero. Não vou todos os anos, mas sempre que ele vem cá, sei lá, ano sim, ano não, tenho que ir ouvir. Pá, não sei, não consigo. Mas... mesmo que seja coisas a solo, não consigo. Mas olha, diz-me, qual é que foi o teu primeiro concerto? Lembras-te? O meu primeiro concerto foi... mas que tu tenhas mesmo decidido, epá, este eu tenho que ir. Não, o primeiro concerto que eu fui ver, que eu fui ouvir com os meus pais, eu lembro que adorei, foi Dire Straits com a minha mãe. Ok? Não sou consumidor de Dire Straits, tenho lá os LPs encostados, quer dizer, mais uma coisa que eu tinha, ouvia do meu padrasto. Mas tenho um best-of num CD, pá, que é aquele CD muito conhecido, que é um azul escuro com uma coisinha dourada, aquilo serve-me para Dire Straits. Não preciso de mais do que aquilo. Exato, não sou, um gajo que pesquisa Dire Straits, mas aquilo serve, às vezes um gajo tem que ouvir o Mark Knopfler a curtir um bocadinho. Gosto, é um estilo completamente diferente. O primeiro concerto que eu fui ouvir, assim por... epá, não sei. Que tenhas mesmo sido tu a dizer, pá, este talvez, não posso perder. Talvez... há de ser Pearl Jam no Estoril. Há de ser. Falar. É. Ela está a melhorar, a Mónica está a melhorar. Já estragou tudo. Mas para as mulheres, e agora. E elas. Uau! É o Eddie Vedder para mim. Pá, gostas do Eddie Vedder? Adoro. É uma das melhores letras do Black, pá. O Black. É uma o Black das foi músicas. A música, não é a música que eu mais gosto de Pearl Jam, mas foi a música que me fez colar é isto. Ali. Queres que eu te diga qual uma é coisa? A música preferida de Pearl Jam? A minha? State of Love and Trust. Ok. Epá, eu já ouvi tudo, já tive tudo. Tenho meia discografia agora, porque uma pessoa emprestava os CDs e foi naquela altura que um gajo depois não os pedia de volta. É? Sim. Então perderam-se muitos. Mas também ganhei alguns, mas alguns é lixo. Por exemplo, tenho o Load de Metallica na minha casa de CDs. Não é lixo. É pá. Eu ouvi bastante quando era mais. Ai, novo. Agora estragámos a conversa. Mas gostas do Load? Gosto do Load, gosto do Reload, gosto de Metallica, nasceu todo. Ah, não, pá. Eu fiquei um bocado chocado. Pois, porque tu vem. Porque tu, não é só isso, é Satriani, Steve Baker, Kemet, tipo, eu quero ouvir solos, homem. Onde é que está o solo? Solos! Vem um gajo, depois o gajo não toca. Tu és um bocado daquela cena mais comercial, tu já não vais lá, não é? Já eu não acho o Load comercial. Mas. Eu acho é que tu vais à procura da qualidade dos músicos que tens e tens uma imagem de marca que de certa forma tens que implementar. E quando fazes uma transição de estilos, tens que saber. Trazer aquilo, pá, que também é a tua imagem de marca. Ali não, pá, e ali não foi, isso não foi feito, hoje os gajos fazem porcaria, pá. Tem um álbum bom, depois um álbum péssimo, depois um álbum, pelo menos na minha opinião, eu sou muito sincero, eu sei que há aí pessoal que é fã que é maluco, tal, é. Pá, já sabes, comprei o último, este não compro. Mas eu também não sou maluco por aquilo, pá. Não sou grande fã, tenho álbuns deles e ouço com alguma regularidade e tocava elétrica na brincadeira, aprendíamos para ganhar skill. Ah, então depois acabas então por tocar a guitarra elétrica. Mas eu tocava naquela coisa do me entreter, percebes? Ah, okay. Era a minha companhia, nunca foi uma coisa compulsiva do género, quer ser bom nesta porcaria, não, eu encostava a guitarra tudo que quisesse, porque o que eu tinha que saber fazer era
cantar as coisas. Okay. Mas isso, pronto, entramos na outra parte da minha vida. É... Mas, não é, mas isso cantar punk é fácil. Achas? É fácil. É uma coisa que tem que te entrar ou que não te entra, mas se tu ouvires muito punk, aquilo acaba por te entrar. É assim, se tu quiseres cantar Offspring, que tem distorção no microfone, vais-te ver um bocadinho aflito. Yeah. Mas se for uma questão de dicção, de velocidade, e de colocação isso, da voz, aquilo não tem muito que se lhe diga. A questão é que é a dicção e a velocidade. É, e depois tens que meter, pá, sei lá, tens de dar o feeling de sátira quando tem que ser, ou de gozo quando tem que ser. É isso, tanto, tocar Pennywise é muito diferente do tocar Leg Wagon, etc, etc. Como, tens de ser como muito intérprete é também, complicado. Não é? Tens que sentir o que estás a fazer. Coisa natural, eu não sou um músico, portanto, aquilo para mim é uma coisa de questão do género, mas ninguém sabe cantar, então eu experimento. É para muito bom, pá! Canta, man! Estás a ver? Pronto, está bem. Exatamente, pá, eu estava lá a fumar e estava a curtir e a beber uma mini, percebes? Tipo, tranquilo, foi assim. Mas a minha banda à séria, com os meus amigos, já com 17 anos, da tal ligação com a tal namorada que. Pá, que tinha outro background. E eu já ouvia Jorge Palma, já ouvia outras coisas, pá, pesquisava e divertia-me com outras coisas. E eles gostavam de Smashing Pumpkins, gostavam de Pearl Jam, gostavam de Red Hot Chili Peppers. Eu não sou muito fã de Red Hot, mas eles têm. Mas lá tens solos. Tens grandes solos. Tens o Snowman. O Snow é tipo uma das melhores obras de arte de guitarra. Gosto muito. Nunca foi uma cena que eu curtisse muito. Não, juro-te. Mas o quê? De Red Hot? Eu também não sou. Mas era uma cena que passava muito na rádio quando era puto, sabes? E agora acho que voltou um bocadinho. Acho que não, e vendia. Não, foi o Californication, foi a explosão, ele está a falar disso. Sim, okay. Foi a cena do Scar Tissue e do não sei o quê. Okay. Nós não, nós é Under the Bridge. Exato. Agora, seja como for. Pá, estamos velhos, pá. A questão é que quando estávamos a falar, quando começámos a tocar, rapidamente eu percebi que os meus amigos, que eram amigos recentes, eram génios do demónio. Quer dizer, eu tinha um gajo que a tocar piano era um monstro. Pá, um monstro. E depois tinha uma voz, pá, angelical. Estás a ver? Do género cringe. Estás a ver cringe? Sim, cringe, sim. Cringe, mas com sempre mas muito é uma top. Mistura brutal. E depois tinha o meu outro melhor amigo, tinha uma voz intragável, muito grave, não sei o quê, mas depois por outro lado também muito sentida, e não sei o quê, tipo Jorge Paulo. E um gajo, epá, yeah. Mas tinha um jeito para escrever, pá. Uma coisa do género incrível, percebes? Tipo, o gajo tinha um jeito para escrever incrível. E foi uma brincadeira que se foi fazendo, pá, do género. Pá, mas, ai, vê lá o que é que eu tenho. Olha, escrevi isto. E eu, então, mas isto é melhor do que a gente está a cantar, pá. Estávamos a fazer um cover e os gajos escreviam coisas melhores, pá, era incrível. Sim, então começámos a sentar, pá, não tínhamos nada, percebes? Não tínhamos amplificadores, não tínhamos, sei lá, não tínhamos bateria, não tínhamos nada. E eu lembro-me de fazermos uma maquete em que a nossa bateria era no piano, com o coisa em bateria e com o teclista a fazer o beat. E depois fazíamos outro track, isto, juntámos dinheiro, comprámos uma placa de som, daquelas craques da altura para um computador que devia ser para um Pentium 4, estás a ver? Nossa, a placa de som e gravávamos com programas tipo tudo crackado, não vendia para nada, e um gajo tipo estar ali, não sei o quê, tac, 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 e depois fazíamos uma data de tracks na bateria, e depois de fazermos a maquete e de ser um sucesso estúpido do género, isto supostamente era mau, e depois, termos que tocar em vários sítios e bares e... Ah, mas chegaste mesmo a ir tocar então assim? Sim, porque tocávamos porquê? Afinal, eu pensava que não saíam da garagem, afinal... Os nossos amigos ficaram malucos, nós tínhamos as nossas escolas, não é? Exato. Eles estavam na escola deles, eu estava na minha escola, e do género, eu partilhei aos meus amigos, e aquilo ficou tudo louco, mas é gente que eu nem sequer conhecia, percebes? Tipo, a achar aquilo brutal e do género, tem que haver a festa da Páscoa, depois tem que haver a festa... Ah, e começámos a convidar para ir à cena. Foi aí, foi assim, estás a perceber? Depois às tantas, pá, tocávamos em bares e não sei o que, pá, mas nunca foi uma coisa muito séria. Sim. Tínhamos esse sonho, ok? Mas bate no fim da faculdade, pá, porque começámos com 17 e o crescimento dá na entrada da faculdade, pá. Um deles entra em informática. Ok. Compulsivo, pá, como programador, um monstro, pá, estupidamente inteligente, pá. Daqueles gajos, o gajo é meu amigo, eu adoro, o gajo faz-me sentir burro, pá. Eu adoro. Sim, a malta é eu adoro. Assim. O gajo é qualquer coisa de excepcional. Também tenho um amigo em aeroespacial, também me faz sentir um bocadinho burro. Medicina, estás a ver? Ok, então também já está tudo ali. E é mais esse que mata, até. Até é mais esse, porque a medicina é um curso que exige muito trabalho. E ele deu o litro para lá entrar, como deves calcular, ele não tinha a vida que nós tínhamos, porque ele era de dia à noite, era sempre a massacrar para entrar. Porque, pá, na minha altura não havia Covilhãs, não havia não sei o quê, a média era 18,5 e acabou. Pronto, não havia cá 18,2, não havia 18,1, como há agora, e ainda bem, devia haver 17, sim, porque há gajos que não entram em medicina. Sabes que isso é uma polémica um bocado grande agora, porque as privadas estão a abrir cursos de medicina, sabias disso? E a malta de medicina anda a cascar como um raio,
porque dizem que é um bocado parvo tu teres média de 18, não sei o quê, e depois ires para um curso em medicina, sei lá, na Católica ou noutra. Mas o que vai fazer é capaz de baixar a média. Pá, não sei. É pá, não, eu também. É assim, o que acusa muito. Mas é assim, é um bocado. Olha, eu vou dizer. Eu vou dizer assim. Não, não, mas podemos falar de polémica. Claro, claro. Vamos falar da polémica do dia. Polémica espetacular. Exato. Porquê que o Sócrates comentou o facto do Lula ter sido preso? Adorei. Foi daqueles momentos brutais. Mas há coisas piores. Na minha opinião, porque eu sou muito sincero e posso falar de política, que é coisa que não se discute. Como é que o Sócrates... O pessoal, toda a gente criticou isto, correto? Sim. Ou achou, tipo, incrível. Incrível, é. A minha questão é como é que o gajo deu uma palestra na faculdade e aquilo encheu. Sabes que... Isso para mim é que é preocupante. Também foi, yeah, isso para mim é que é preocupante. Mas seja como for... Pá, em relação a essa antes cena... Antes de fugir disso. Sim, sabes o que é que, sabes o que é que o gajo disse na palestra? Diz. O que é que disse? Agradeceu aos estudantes por terem tido a coragem de o convidar para a palestra. Portanto, aquilo que tu estás a dizer... Faz todo o sentido, porque o homem, no fundo, verdadeiramente precisa mesmo de incentivar as pessoas a convidá-lo para aquilo, porque senão ninguém vai. Pá, é assim. É pá, eu não. Deve ser malta. É o que eu digo, mano. Eu percebo, e um gajo não pode falar das coisas serem condenadas ou não, e das pessoas serem condenadas, mas é pá, é mal demais para ser verdade. Seja como for. E um tipo votou, né? Do velho, portanto, um tipo votou. É lixado. Seja como for. Já não votei, já não me apanharam nessa cena. Mas seja como for, mas votem. Sejam inteligentes. Exato, exato. Não, sejam inteligentes, sejam estúpidos. Claro. A maior parte do pessoal jovem tipo, tem a mania que votar não interessa. Votem. Comecem a interessar-se, comecem a ver, comecem a perceber as coisas. Sim. Seja como for, em relação àquilo que estás a dizer da medicina, para não deixarmos tipo, os pontos por apanhar do ar, já no meu tempo era assim. Sim. No meu ano, entraram dois gajos da pública. Okay. Eles dizem assim: ah, mas a faculdade é pública. Uhum. Mas o pessoal ia para a privada. Se quando tens 2,19, tens 19. Eu tinha 2,19, a gaja dava-me 18, porque eu não lhe prestava atenção nenhuma, meu. Sim. A mulher dizia: ah, mas tem que ser mais participativo. Participativo tem que ser os gajos que não percebem. Exato, claro. Se eu estou a entender, eu tenho que estar tempo de atender ao meu amigo, ao meu colega que tem dúvidas. Percebe, quando eu tenho dúvidas, eu participo. Claro. Percebes? E eu sofri muito na pele dessa cena. Pá, eu tive uma professora que me deu 3,15, pá, sempre em todos os períodos, portanto, 9,15, não é? Sim. Do 10º ao 12º ano em português B. E eu pergunto: ó, mulher, o que é que eu tenho que fazer? Isto chega para entrar. Na nossa altura ainda havia português A e português B. Pois olha, eu não tive. Pá, eu lembro português B 15, mas tu estás maluco? Ah, velho, tu tens muita vocação para os números e para não sei o quê, para a química, mas para o português não sei o quê. Ó, mulher, então, mas diz-me, porquê é que me tirou ponto aqui, mas porquê é que me tirou pontos aqui? E um gajo não saía dali. Isto no privado não era assim. Pois. Percebes? No privado não era assim. Pagavas 500 euros por mês, mas batias à porta da professora portuguesa. O que é que se está a passar? Estás a falar. E a professora encolhia-se. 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 E quando não entravas no privado nas escolas de alto renome, que atenção, eles não facilitavam as notas. Eles davam as notas que os alunos mereciam. E eram mais exigentes. Uhum. Okay? Porque eu tinha amigos do privado, como acabei de dizer, sim, e os gajos eram mais exigentes. Claro, os testes deles eram mais difíceis. Sim. E eu lembro-me de estudar com eles. Eu era um bom aluno na matemática e de estudar com eles, os três juntos, para o exame de matemática, que não era específica de um dos meus amigos, mas era específica, seria, porque eu estava a ver que não entrava em medicina também, seria específica para os meus outros dois amigos. Uhum. E os gajos sabiam, bué, pá. Os gajos sabiam muito mesmo, eram muito exigentes. Mas o problema é, depois ias para aquelas privadas do rococó do estudo à noite. Se não conseguisses entrar ali, o que tu fazias, porque tinhas média de 18, e nas específicas tinhas que tirar um 18 e um 19, ou dois 19 para ir ao 18,5 para entrar em medicina, o que tu fazias era, saías dessa privada, ias estudar à noite naquelas privadas ecas horríveis, sacavas dois 19 e depois dois 18 chegavam. É falta de mérito. É ridículo. O pessoal, tu podes dizer, ah, mas é uma pena, não sei o que mais, mas não é uma pena. Sim. Percebes? Sim. Porque é tipo, é dar a volta a um problema. Sim, claro, ah, sim, mas sim, é batota. Faz, claro. Mano, é batota, mas é para contrariar um problema. Sim. Porque sim. Há gente que não entra em medicina que tem uma vocação descomunal. Sim, é o meu amigo só entrou no segundo ano. É uma das minhas. Isso é a opinião que eu tenho, honestamente. Pá, é isso. Há malta que vai estudar para a Espanha, medicina, para fugir a Então, pronto, o pessoal está. Exatamente. Soluciona o problema, percebes? Exatamente. Agora tu dizes assim, mas agora há privadas. O problema das privadas é que só são acessíveis a alguns. Pois é, isso é o que a malta diz. Sim, mas. Porque tu ouvi comentários aqui do... O que é que, o que, é que, é que são os comentários? Não, é malta que está a escrever no chat. Mas isso é ótimo, eu adoro esta porcaria. Podem fazer perguntas ao Zorlax, se quiserem. Tá, exato, malta, façam perguntas. Exato, não, estou à vontade, mas seja como for, mais coisas. Mas sim, ia-te dizer, uma das coisas que eu sempre disse é, pá, entre estar a pagar lá fora em Espanha, a estares a pagar cá, se calhar mais voltares a pagar cá. Se sabes que... Pá, há malta, como tu dizes, há malta muito vocacionada. Tu, lá por teres tido aquelas notonas no secundário, não quer dizer que tu vais ser um bom médico. Isso só vais ver
quando estiver. É, mas as pessoas da faculdade também só se formam se forem boas. Sim, pá, e um curso de medicina, como eu te digo, é estupidamente trabalhoso. Também, eu lembro-me de abrir dentária e farmácia, né, gasmis, que era caro e o pessoal ia para lá, o pessoal que tinha caroço ia para lá. E depois, ai, não sei o quê, e metade deles desistiam. Portanto, é para as faculdades. Tudo bem que são privadas, tudo bem que são a pagar, mas aquilo não é como o inglês do Sócrates. Sim, sim, eu tive na Católica. O meu curso eu tirei na Católica e digo-te que não teve. Mas percebes o que eu estou a dizer? Tipo, ah, e tal, a gente chega lá, paga 500 paus e somos médicos. Claro que não, meu. A gente é médico muito rápido. Não, não, vais ter que tirar o curso e acredita que aquilo é fácil de tirar. Portanto, é pá, eu acho que é uma. É pá, não sei, mas um gajo não pode ser muito elitista. A gente também precisa de mais gente em todas as coisinhas, pá. E temos falta de médicos em todo o lado, pá. E depois deste parênteses. Sim, conta. Voltamos então à música. Eu tinha uma história para contar no Rookie. Não me fugiu. É na casa de banho do Rookie? Não. Ah, então vamos perder viewers! Porque na casa de banho do Rookie é que eu queria ouvir. Eu tinha muitas histórias na casa de banho do Rookie. Muitas histórias. Uhum. Mas não. Opa, eu lembro-me perfeitamente. Esta é a memória mais engraçada que eu tenho. A minha melhor amiga. Nós íamos para o Rookie. E iam só as duas raparigas para o Rookie? Não, íamos um grande grupo. Okay. Mas eu, calma, eu e ela... Vocês não sabem o que é que era o Rookie, calma. É capaz de ter sido o Urban Beats da vossa altura, não? Não. Era menos hardcore? Não. Achas? O Urban Beats é para engatar, não é? É pá, mais ou menos. Sim. É. Ali não é para engatar. Tu não consegues engatar porque tu já não estavas em... O gajo que ia lá para engatar, as miúdas viravam-se para eles e diziam: olha, desculpa, mas tu enganaste na porta, não era aquilo, era outro andamento, ok? Agora, havia a probabilidade, atenção, de: pessoal, eu vou à casa de banho. Sim. Vem comigo. E já não vou para lá. Não. O que acontecia, ela era rapariga, não tem esta experiência, mas eu tenho, que era, os amigos, eu dizia: pá, vou à casa de banho, ou vou buscar umas minis. E o pessoal ficava tipo tudo, parecíamos umas suricatas. Sim, a ver o que é que se passava. Porquê? Porque um encosto no Rookie mal dado, num gajo estava a dançar um encosto, podia dar imediatamente um olho. Mas imediatamente do género do gajo virar logo: pá, estás a ver? Estás a ir com licença. Oi! Epá, desculpa. O que é que foi, What? Então era tipo só suricatas. Um gajo ia buscar umas minis e toda a gente: what? Exato. Até o gajo lá chegar e voltar. Não há problema. Mas depois, isto no início, eu senti isto. Olha, o Bruno está a dizer ali dentro que se confirma a história. Do quê? Destas coisas do Rookie? Sim, também vais ter. Os seguranças do Rookie não estavam à porta. Estavam dentro da pista. Estavam dentro da pista. Deixa-me contar a história. Eu curti a música, pá, headbang e tal. Eu estou ali a curtir a minha música e tal. E essa minha melhor amiga curte a música de uma forma mais efusiva, percebes? Com braços e com pernas. Estou mesmo a ver o que é que se passou. Opa, ela era mas todas as vezes que nós estávamos lá, vinham a segurança, dois seguranças, agarravam-na e diziam: olha, desculpe, não pode, não, tá, as pessoas estão sacando. Porque é demasiado, ela estava a pontapé. Mas é que isso era normal. Pois era, mas. Pá, porque havia moche. Claro, as pessoas têm que perceber que havia moche dentro da discoteca. Claro, sim. E ela estava lá. Pois a música era para o moche, mano. Então, a música era para o moche. Eu lembro-me de partir o palco do Rookie, de saltar. Não, mano, não estou a brincar, de saltar e meter o pé dentro de um. Pá, o palco tinha uns quadrados, não é? Sim. Onde o pessoal cantava, estavam a tocar música e estar no palco, saltar e ficar com o pé dentro um dos quadrados. Mas... Não, mas ela era muito infusível. Epá, e os crianças às vezes iam lá, ou, desculpa lá, não sei. Então iam de cada lado, levantavam-na, ainda ia lá assim com os pés no ar, levantavam-na e levavam-na lá para fora. Desculpa lá. E ela acalmava-se, voltava para dentro. Ela: não, eu não faço mais, Ah, mas deixavam-na voltar. Claro. Ah, mas era impossível. Ela voltava, fazia a mesma coisa. E ia lá outra vez. Olha, desculpa lá, e ia lá outra vez. Mas sabes o que é que era o melhor do Rookie? É que o pessoal lá em casa, se calhar, para perceber o feeling do Rookie, o Rookie era a discoteca a seguir à capital que mais barrava gente. Okay. Portanto, tinha o ambiente mais selvagem lá dentro, mais brutal, mais grotesco lá dentro. Mas era uma cena em que basicamente toda a gente praticamente se conhecia. Okay. E quando entravam aqueles gente do temos que ir ao Rookie porque está na baila, e dava sempre porcaria. Dava sempre porcaria lá dentro, a porcaria passava cá para fora e depois voltava lá para dentro com os sobreviventes. Sim, e sobreviviam sempre os mesmos. Eu fui ao Rookie todas as sextas, pá, durante tipo 2 anos da minha vida. Okay. E... Estou-me a reconhecer tanto. Adorava, pá, adorava aquilo, meu. Era tipo, era o meu estilo de música, sei lá. Um gajo ouvia, sei lá, os grandes momentos do Rookie para mim. Os grandes momentos eram o Brohim Tribute de Pennywise, porque o pessoal gritava bué. E
sei lá, mano, havia... Porra, pá, não me lembro. Havia uma música que também era uma cena completamente brutal, de uns gajos, pá, americanos, pá, todos javardões, mas já não me lembro do nome, pá. Já não me lembro. Eu estava-me a lembrar de uma, mas também não estou a lembrar do nome. Espera aí que eu vou tentar descobrir. Epá, pois aí é que está, eu já não me recordo. Que era uma que depois. Havia Agnostic uma... Front, era da Agnostic Front, calma. Agnostic Front. Por acaso não conheço. Gotta Go. Já? Yeah? Estás a ver? Ah, eu quero. Lembras disso? Ah. Era do género. Ia... Ouve, partimos aquela merda toda. Pois, e hoje é uma coisa que tu ouves no YouTube e que não me diz nada. Estás a ver? Portanto, eu ouço punk quase todos os dias. Sim. Quase todos os dias, desde. Pá, já falámos. Eu esqueci uma lata de bandas. Né? Sim. Agora vem logo Melancholy e não tínhamos falado de Melancholy, que é outra música, não é? Opa, mas como é que era muito... aquela que até depois fica bem baixinha, malta, e depois rebenta outra vez? Aí já não me recordo, lembro-me disso, que o pessoal ficava malta no chão e tudo. Não lembro. Pá, não me lembro, não me lembro. Pá, de certa forma, era uma cena, era uma cena da nossa geração, percebes? Era uma cena da nossa geração. O meu problema é que aquilo que aquilo me deu, não, eu não consigo encontrar no rap, percebes? Ou no hip hop. Não dá. Pá, tu é aquela coisa de vivência, percebes? Pá, e basicamente era o que eu queria cá vir fazer, sou-te sincero, que era, de certa forma, como eu não percebo nada de música, epá, e eu levo com muita música diariamente, as pessoas pedem-me, reage a isto, pá, e são músicas boas, percebes? Ah, ok, era o que eu ia perguntar. Muitas vezes são músicas boas, há muita coisa que é para o troll, claro, mas claro, também apanho músicas boas, gajos de bandas que estão a fazer agora, não sei o quê, pá, ou coisas, pá, tens que ouvir esta música, não sei o que mais, pá, tenho o Tempos do Luxemburgo, cada vez que fala comigo, ouve esta música, e é uma música sempre de rock, pá, e há coisas que batem, há coisas que não batem, pá, eu também, eu não sei, mano, eu estou a ficar velho naquela verdadeira ascensão da palavra, pá, eu tenho dificuldade. Uma das coisas que eu gosto mais de fazer na minha vida é ir a concertos. Adoro ir a concertos. E não gosto de ir a festivais, porque não é ir a concertos. Mas algumas bandas só vêm cá em festival. E isso é o terror, por exemplo, Muse, pá, por exemplo, Muse, não é? Gosto muito. A Muse deixou, tipo, foi ao Campo Pequeno e agora festivais, as últimas 10 vezes que cá tiveram. Nunca os vi ao vivo, mas gosto muito. Mas para o Jam eu ouvi-os há quê? 10 anos, se calhar no Altice, agora chama-se Altice. Foi um grande concerto, o gajo nem sequer cantou o Better Man, não foi? Sim, mas seja como for, não precisou de cantar, o público cantou todo para ele, é o costume. Em Portugal toda a gente é assim. Mas a última vez que eles tinham vindo também tinha sido a festival, foi exatamente no Alive. Pronto, mas é como eu te digo, não, a mim custa-me, é uma logística diferente, pá. Por exemplo, ouvi tu na Ola Magna, yes. Era aí que eu há pouco te perguntei assim, mas como é que chegas a tu? E tu não... Pá, foi assim, pá, fui ouvindo, depois espreitando. Ah, o pessoal dá-me, pá, eu pesquiso pouco, eu ouço sempre a mesma porcaria. Entrás, porque é tanta, já são tantos anos a ouvir música, que as tantas. Oh, punk! Então foi alguém que te. Sim, pá, foi alguém. Que mostrou. Epá, experimenta isto, tens que ouvir isto. Mas isso é que é interessante. Eu acho que isso é bem interessante da vossa geração. Mas quando eu ouvi, mano. Passaste. Colou-me logo. É um gênio. Danny Carey. O baterista é qualquer coisa de fenomenal. Para o pessoal que não ouve. Ouve! Tem cá, mano. Eu confesso que fui ouvir, quando ela me falou disso, fui ouvir e até gostei. Mas ainda até não gostei. Até gostei! Até gostei! Isto é um insulto. Vocês têm que perceber uma coisa. Como vocês dizem. Como vocês dizem que vocês tiveram essa cena, porque lá está, vocês passaram a vossa adolescência, a vossa infância, a ouvir essas cenas e isso bate-vos porque vocês mas se lembram. Mas também havia outras. Tá lá, o 46 and 2? Ele tá, sim. Mas também havia outras cenas. Também havia. Não, acredito, acredito que sim, mas nós, por exemplo, na minha. Eu não te posso dizer que a minha adolescência. Não era do género, nós só ouvíamos isto. Sim, mas nós não ouvíamos só isto porque só havia isto. Havia mais coisas. Mas a adolescência é a adolescência. Eu juntava dinheiro para ir comprar calças à Godzilla. Percebes? Vê lá. Bah, foi, é aquele, eu acho que é muito aquela coisa do mas o Godzilla era aquela assim de... para andar de skate era do melhor, desde que não caísses. Para andar de skate era tribal e bana. Godzilla era uma cena mais cara, mais elitista, em que tu podias comprar umas calças de ganga verdes, por exemplo, largos assim do skate, cenas. Mas era a minha cena na altura, a bana era as lojas. Mas a adolescência é a adolescência e nós temos que ver
perceber que pá, ali se forja muita coisa. Ali se forja muita coisa. Eu lembro-me de ser miúdo e de olhar para os meus pais e dizer: mas porquê é que tu não ouves isto? Mas porquê é que tu não experimentas isto? Meu pai, não, eu gosto de ouvir o Demis Russo. What the fuck? Não é que eu percebo a cena de Queen, mas o Demis Russo, what the fuck? O que está a acontecer? Mas a voz, isto é uma das maiores vozes de sempre. O quê? Pá, é normal. Eu acho que isso é não geracional. Eu sou capaz de ouvir coisas que o pessoal se calhar ouve e diz: é pá, nem pensar. Tu se calhar ouves, sei lá, um álbum qualquer, o I Anima, que é capaz de ser o álbum mais introdutório aos Tool. Se queres aprender a ouvir Tool ou habituar-te, ou pelo menos perceber o que é que aquilo é, eu acho que o I Anima é tipo um bocadinho de tudo, porque é um álbum muito... É muita metamorfose dentro do próprio álbum. Okay. Aliás, eu acho que a metamorfose é mesmo a ideia dentro do álbum. Okay. Mas seja como for, epá, é qualquer coisa de... Ele estava a mostrar e acaba de CD e tudo. Epá, a cena é... Temos de ter paciência e temos que perceber para cada um ter os seus gostos. Claro, pá, claro. Não, e em relação à cena de Tool, é uma coisa que é... Pá, tens que perceber, a letra é qualquer coisa de... brutal, é ok? É um gênio, é genial, é qualquer coisa de brutal. Depois tens um guitarrista que é muito pouco, presunçoso, percebes? Tem uma grande qualidade, faz tudo sozinho, é só uma guitarra mesmo ao vivo, portanto, trabalha muito sozinho, é ele que faz tudo o que é luzes e festival no concerto e é ele que faz os videoclipes, portanto... Ali é um gajo muito, muito influente e que ninguém liga. Okay. Depois tens um baixista que não precisamos de falar, ouve o baixo de Tool, é daquelas coisas que a minha mulher não gosta de música pesada e diz: pá, mas isto baixo, mete lá isto para trás. Estás a ver? É uma coisa completamente incrível. A Margarida está ali atrás à É qualquer coisa de brutal. E depois tens o Danny Carey, que para mim é o melhor baterista do mundo. Esta coisa do melhor do mundo é sempre, pronto. Mas para mim é mesmo o que eu gosto mais de ouvir. O homem, tipo, é uma música à parte, é uma coisa sempre em contratempo, em que ele está a fazer uma cena e a música é outra. Portanto, e se tu meteres play e prestares atenção aos instrumentos, e são só 4 gajos, mesmo ao vivo, portanto não há guitarrista extra que vem quando é live, e são só 4 gajos e um só canta, não toca, portanto são só 3 instrumentos, vais perceber que, pá, se fores atrás da música, e é isto que eu gosto de descascar a música, eu também gosto de sentir a coisa... E perceber a qualidade, percebes? Os Muse chamaram-me a atenção. Exatamente porquê? Porque o gajo era um grande virtuoso na guitarra e não sei o quê. Era a minha sonoridade. Não, mas depois ouvi a música, não o álbum, o Showbiz, e disse: uau, aqui esta gosto, isto gosto. E o meu melhor amigo a ouvir o Mas o Showbiz também é mais é menos pop, eu acho, de todos. Desculpem-me interromper. Nesta cena, Muse, vocês. Era isto que eu tinha dito. Eu acho que é muito engraçado a forma como vocês ouviam música e como nós ouvimos música. Eu também acho que há diferenças. Eu estou aqui a representar mais ou menos a geração. Vocês eram muito... Sim, porque é uma coisa engraçada. É que este programa supostamente é para um público-alvo um bocado abaixo dos 30. Portanto, nós somos cotas. Ela vai ser cota residente. Eu acho que é muito fixe. Eu não tinha alcunha, olha, agora... Agora és a cota residente. A minha mãe é mãe de chi, tu és a cota residente. Qual é o teu número preferido? Número 8. Então é o CR8, é o CR7 com a presidência. Perfeito, mano. Muito bom. Pá, por acaso, por falar nisso, o Real Madrid estava a perder 2-0 em casa ao intervalo quando eu vim para aqui. Tu não tens noção do sofrimento com que eu estacionei o automóvel. Bruno, só um pequeno parênteses ao pessoal que gosta de bola. Primeiro jogo, como é que está a cena? Ficou 3-1? Ficou 3-1. Então passaram por um golo. Uma roubalheira. Pronto. Que sorte, ok. Lembra que eu estava a ver a catástrofe foto em Roma? Tivemos uma tragédia romana. Hoje, se calhar, aconteceu em Madrid. Não, estou tranquilo. Segue. Okay. A tua geração ouve música. Conta, explica. É muito diferente da tua. Porquê? Porque imagina, vocês ouvem as coisas muito por álbuns. Percebes o que eu quero dizer? Tu dizes-me sempre: ah, eu ouvi álbum X de banda X. Nós não. Eu acho que nós ouvimos as cenas muito por... Esta música saiu. E agora com a net, principalmente, só partilha as músicas e tu vais ouvir as músicas. É pior do que isso. Então. É pior do que isso. Então. Nós temos temos o síndrome e o preconceito de One Hit Wonder. De este gajo é só a música principal do álbum. Sim, que é aquele gajo tipo, sei lá, eu lembro-me do Pedro Abrunhosa. Pedro Abrunhosa teve um primeiro álbum brutal. Sim. E a primeira música era Não Posso Mais, e não sei o quê. Sim. Então a gente a curtir aquele vibe, aquela tipo cena. Nova Iorquino. Bateu muito, mas aquilo era brutal. E o gajo foi ao álbum. E o que é que era o álbum? Era brutal. O álbum era melhor do que o Não Posso Mais. Pois era. E um gajo ali diz assim: este gajo vai ser gigante, este gajo vai ser brutal. Eu era um puto, este gajo é muito bom. O gajo sabe tudo, mano. Que
pá, é um gajo que pesquisa e que sabe perfeitamente o que está a fazer com os bandemónios. Eu acho que há músicas deles muito bons que não apareceram em lado nenhum. Completamente. E depois tinhas um gajo, pá, grande álbum, o primeiro álbum de Pedro Munhoza, é um álbum espetacular. Saquem, ouçam, não é? Tem nada viagem. A ver. É o Viagem, exatamente. É um álbum brutal para quem é puto e quer curtir um bocadinho, pá, com uns vibes assim nova-iorquinos. Exatamente. Muito bacana. E eu lembro-me disso, já não ouço isto há 15 anos. E depois tens outros músicos, pá, não vou estar aqui a criticar porque também não tenho competências para isso, porque eu não sou músico, é pá, que tu vês perfeitamente que é o One Hit Wonder, e é que é um álbum por uma música por álbum, e depois as músicas, pá, são todas, pá, o que é que queres que eu te diga? Fica-te, um álbum é uma história, um álbum é uma aventura, um álbum é uma coisa que tu fazes no escuro e que tu não sabes a aceitação que vai ter. A não ser que faças a mesma receita do álbum anterior. Mas quando tu fazes a mesma receita do álbum anterior, também levas backlash por causa dessa merda. Portanto, as bandas acabam sempre por sair do seu rumo. Ou fazer o seu rumo ir um bocadinho nas curvas coisas, e contra curvas e vão e voltam e fazem e desfazem. Vamos tentar isto e agora vamos tentar aquilo. Pá, e é muitas vezes experimental, muitas coisas resultam, outras nem tanto, por exemplo, outras resultam e ninguém sabe porquê, nomeadamente o rework dos Green Day. Sim. Para mim aquilo é uma merda. Epá, sou-vos sincero, não sei quê, mesmo eu, what the fuck? Estás a ver? Eu sou do tempo em que um gajo camprava o Nimrod e se sentia mal porque o álbum era muito bom, mas não era tão bom como o Basket Case. Percebes? Mas, pá, tudo bem, o pessoal comeu aquela merda, meu. Toda a gente comprou e adoravam. E eu havia uma música que era o Holiday, que parecia mais ou menos punk. Pá, alô, Green Day, eram tops, meu. Eu adorava aquilo quando era miúdo. Mas percebes o que eu estou a dizer? Pá, tu ainda foste a Limp Bizkit? Porque havia pessoal. Epá, que... fui de propósito ao Minho ouvir o Limp Bizkit ao vivo. Foi. Num concerto que até houve porrada e que tiraram de lá os Nickelback. Sim. Lembras disso? Claro que estava. Das pedras, mandaram pedras. Temos uma pergunta no chat. Já temos mais. O que pensas sobre música inglesa em Portugal isso. E bandas portuguesas investirem nisso? Mano, sou completamente sincero. Acho que temos que ter a nossa identidade em muitas coisas, ok? Acho que temos que perceber que estamos em Portugal e que somos portugueses quando falamos de muita porcaria. Quando falamos de corrupção, porque nós temos um legado, estás a ver? Nós falamos disto historicamente, nós temos a preocupação nas nossas escolas e tudo mais de explicar aos putos o que é que são os descobrimentos e do que é o espírito conquistador de um português e conquistador, descobridor, não é? Uhum. E o que é que nós fomos os primeiros a parar as guerras e ou pelo menos a não ter, temos as fronteiras mais antigas, fomos os primeiros a abolir a escravatura, sei lá, temos craques em tudo, pá, em que nos mexer. E temos que dar o exemplo, somos um país pequeno, mas temos boa gente e temos uma mentalidade como deve ser. E não nos podemos deixar corromper, pá, por aquilo que é o mainstream, pá, que vem do além fronteiras. Estas coisas são naturais, nós vamos ouvir músicas que são músicas americanas, ou música british, ou o que for. Portanto, nós temos que ter essas influências. O mundo, hoje em dia, com as redes sociais e muito mais, e ainda bem, é, como dizia o Sócrates, mas o Sócrates grego, não é? Que não sou ateniense nem grego, sou um cidadão do mundo, não é? A verdade é esta, pá, e nós temos que entender que um músico é um artista e um artista tem que estar confortável. Eu digo isto como uma introdução ao meu ponto de vista. Uhum. Um artista tem que ser confortável e fiel àquilo que quer fazer. Sim. Correto? Claro. Portanto, quando tu vês um artista a dizer, mas porquê que estás a cantar em inglês? Mano, é porque ele quer, é porque ele sente. Claro. Okay? Se tu preferias que ele cantasse em português, ele não preferia, ele não ia ser a mesma pessoa. Sim. Correto? Aí ele vem, tu mandas umas quecas muito bacanas. E porque não homossexual? Epá, não ia ser a mesma coisa. A vocação não foi para esse lado. Percebes? Epá, nós temos que dar espaço aos artistas para fazerem aquilo que quiserem. Não, porque depois vai ser forçado. Se é tu óbvio. Fazes uma coisa sim, fora. Uma coisa é óbvio. Mas depois dizemos assim, mas depois temos menos música em português. Claro. Mas tu queres ter mais música em português de merda? Pois, é isso que tu queres? Pois. É esse o objetivo? Não, vamos obrigar toda a gente a cantar em português e vamos fazer Micaéis Carreira, como ao caralho. É isso? É essa a solução? É essa, mano, deixa os gajos fazer o que querem, pá. Não, eles é que dependem daquilo para pagar as contas, eles é que não sabem o dia da manhã. Ser música em Portugal é uma aventura do demónio, que tu tens músicos conhecidos, pá, com carreiras de 20 anos que não sabem o dia da manhã, não é? E toda a gente passa por maus momentos, não é? Nós como streamers caga nisso. Sim, sim, é chegar aqui, sei lá como é que amanhã, estou a trabalhar na Vorta, no pessoal que passa por lá para dizer olá. Pá, é verdade, meu, o gajo nunca sabe o dia da manhã, meu. Sim, é e temos que dar espaço, mano. Nós temos que saber
a nossa opinião e as nossas vontades chegam até a um certo ponto. Eu sou um gajo nacionalista, meu. Eu sou um gajo português, meu, que diz que é português de todo lado, meu. Eu streamo em português porque decidi. Eu não, não há nenhuma stream parecida com a minha em inglês. Yeah. Eu streamava em inglês. Sabes que eu vi muitas cenas tuas e vi-te dizer isso e achei brilhante a tua cena de... Não, eu streamei em português porquê? Não, mas eu streamei em português porquê? Porque eu quero um chat cheio de portugueses, vá. Também com brasileiros. Sim, mas sim. Eu quero a comunidade portuguesa junta. Sim, claro, porque claro. Senão é só Camões e sim, não sei o que ali dentro. Sim, sim. E um português chega ali, anda a jogar comigo e não sei. Aqui, eu sou da Póvoa de Varzim. É pá, olha, eu sou de Birmingham. Sim, exato. Não é? Podes fazer ali umas amizades. Não tenho nada contra isso, mas claro. É bom termos a comunidade portuguesa, o foco de ver se é português, etc. etc. E é uma coisa que não havia, que já houve. Sim. Mas que presentemente não havia, portanto vamos tentando juntar ali o pessoal, temos um propósito, temos um rumo. Pá, eu percebo isso. Tu curtes de ouvir música portuguesa? Sim, curtes de alguma coisa? Que seja cantada em português, não é? Não... O que é que és que eu digo? A minha mãe tem. Um gajo vai lá à casa, mete a Marisa e mete o Rui Veloso. O Rui Veloso diverte-me muito, sou-te sincero, tem concertos ao vivo acústicos que são brutais e não sei o que mais. Mas. Pá, o Jorge Palma, acho que toda a gente gosta, porque é das letras. Mas o pessoal gosta de ouvir o pessoal de Olinda e não sei o quê, tem muito bem disposto. Pá, tens tudo um pouco, mas não sou, mas sou-te muito sincero. Divaguei muito cedo de música portuguesa quando era miúdo, pá, e também não me esforço para ir atrás de uma coisa. Eu, por exemplo, o maior boom da minha vida em termos de música portuguesa foram os Silence 4. Olha, que o pessoal pá, vocês não têm noção do que é que aquilo bateu. É que aquilo não foi bateu, aquilo pois foi não, bateu mesmo a sério. Vou-te dizer uma coisa: de um gajo aprender as músicas na viola para poder pinar. Não estou a brincar, se eu tocava o álbum todo, mano. Infância. Vou-te explicar porquê. Mas quando era miúdo. Não, meu. Era. Também não percebi agora, vou-te explicar porquê. Quando eu tinha 6 anos, certo. Eu ia no carro com a minha mãe a ir para a primária e a banda sonora. Todos os dias era Silence 4. Porque mas não estava gostavas. Sempre. Adorava, meu. Adorava aquilo. E estava sempre. Tinha 6 anos. E a cringe. E a cringe. Adorava aquilo. E tu ouves aquilo a cringe, mano. É cringe. Pá. É péssimo. O British é horrível. As letras são terríveis. Sim, era horrível. Okay? É horrível. Com uma cachalota a cantar e o caralho. Aquilo era horrível. Agora, a questão é. Aquilo bateu. Eu adorava aquilo, pá. Eu adorava aquilo. E agora tu olhas... Epá, são coisas sociais, mas tu do punk não havias, sei lá, censurados e coisas assim? Claro que sim, estar perdida e exato, tudo mais. Exato. Ouvi aos concertos, pá. Tens que dizer umas coisas. Sei lá, a gente passeou muito, meu. A gente passeou muito. A minha questão é que eu não quero falar muito disso porque eu dava-me com o pessoal todo. Ok, eu conhecia o pessoal todo. Ah, ok. Olha, gente. Portanto, já vai mesmo às minhas amizades e tudo, percebes? De Criminal Waste e de Mata-Ratos e tudo mais. Pois, a minha infância, a minha adolescência foi no meio dessa pessoal, desse pessoal. Pessoal da pesada. Muito Alvalade, então, bem, né? Muito Alvalade do género de eu estar a sair do metro com um cap e de me dizerem e cap muito bacana e não sei quem empresta aí pois, do gajo do lado dizer népia, não é boa ideia. Exatamente. Pá, portanto, era tipo uma adolescência. Pá, sempre com uma boa média a chegar a casa, com umas boas notas, sempre foi sempre o meu foco. Estavas ali no meio dos dois mundos. Mas cresci, pá, cresci num ambiente pesado. Não, isso aí não há dúvida, meu, e não aconselho a ninguém, porque sim. É preciso vocês terem muito... eu lembro-me de até me darem bullying, de estarem a fumar uns charros e de aparecer um gajo que eu não conheço de lado nenhum, mas que o pessoal conhecia. Tal, man, dá-me uma bafia, pá, não fumo. Percebes? Sim, é preciso seres homem para no meio neste ambiente com 16 anos impor-te, percebes? Para tu te impores e o gajo virar, olha, então, mas tu mesmo, não fumas e não sei o quê. Eu mas era tu igual. Não fumas. Era mas qual é que era a minha resposta sempre? Sim. Mas estás a falar para quem? Repara, tu és o único que não me conhece, dizia sempre a mesma merda. Tu és o único que não me conhece e és o único que estás a falar para mim porque eu não fumo. Os que me conhecem são mais inteligentes do que tu. Pergunta-lhes se é boa ideia, para ver com o que é que estás a meter. O gajo calava-se sempre e ia lá para a puta da mãe dele. Pá, era muito rápido, mano. Nunca me tive que chatear. Mas a questão é, eu tinha o meu espaço e o pessoal sabia que a ganza não passava pela minha mão. Sim. Estás a ver? Pá, eu experimentei. Sim, experimentei, pá. Okay. Sentia-me lento, depois tinha os meus melhores amigos, pessoas que eu conhecia desde o 7º ano, que estávamos no 10º já, portanto já tínhamos amizades de 3 anos, 4 anos, que fumavam todos os dias e que depois até diziam palavras ridículas do género. Eu pô-me a calma para o exame, tenho que fumar o... Mas sabes que isso... Olha, isso aconteceu-me na faculdade, para tu perceberes. Mas não, mas repara nisto, deixa-me acabar o raciocínio. E eu nunca fui um gajo giro, nunca fui um gajo muito não sei o quê. Pá, aquilo que eu tinha era tipo um raciocínio rápido, capacidade de argumentação. De boas notas e não sei o quê, para poder... lutar pelo meu futuro e ter uma vida melhor. Foi a educação que os meus pais me deram.
e achava que aquilo me metia lento, pá. E, e via os meus amigos a ficar lentos. Yeah, claro. Ouve, eu estou a falar para ti. Sim, sim. Oi! É que era permanente. Mas às tantas, tornou-se um problema porque o pessoal abusa, meu. Aquilo não depende. Ah, não causa dependência, não sei o que, não sei o que mais. Mas metia medo porque o pessoal estava a fumar às 10 da manhã, meu. Pois. E eu, what? Percebo, mas isto não vicia, mano. Isto não te faz mal. Isto não são drogas pesadas. E eu, puto, são 10 da manhã. Não, é vais ter duas horas de matemática, puto. Tu não vais, tu vais perder duas horas da tua vida. Mas nessa altura, eu acho que nessa altura a cena de essa cena. Batia mais. Não quer dizer. Pessoal, epá, eu não escuta, sei se o pessoal ainda consome sei. Muito, né? Mas eu sei que o pessoal da minha idade consome para caralho. Mas era do género. Era, pá, mas eu era não, novidade, não. Não. E o pessoal tem muita ideia que eu consumo bué por causa dos meus dentes e não sei o quê, e acreditem no que eu estou a dizer, pá. Já experimentei, e sempre foi aquele gajo, eu dizia sempre aos meus amigos, eu é o Obelix, mano. Eu caí no caldeirão quando era puto, não preciso de beber a pressão mágica. Yeah, tipo, o Asterix é que precisa para andar lá às piruetas. Nunca dei essa... É tipo Obelix style, não preciso desse tipo de merdas. Pá, e isto é, eu estou a falar assim, para o pessoal mais jovem, vocês têm que ter a vossa personalidade e têm que se impor, pessoal, imponham-se no dia, na hora. Se for para ser violentos, se for para serem brutos, se forem para serem secos, sejam no dia. Não é amanhã, não é tipo voltar para casa, o Filipe disse-me isto, e depois no dia a seguir, ó Filipe, isso já não serve para nada. Não. Tem que ser na hora. Quando o Filipe diz, tem que perceber que está ali, um raio. Tens aqui um raio, meu caro. E se quiseres, acaba a ter com os dentes. Magoa uma beca. Exatamente. Tipo, não te queimes. Pá, e vocês têm que se impor dentro das vossas ideias. Eu sempre fui fiel aos meus pais. Meus pais sempre tiveram um esforço do caraças para me educar, pá, e diziam-me: tens de trazer as boas notas, tens de trazer não sei o quê. E eu era o teu trabalho, não era? Era, pá, teu trabalho, era a minha cena. Exatamente. E depois eu tinha a liberdade de. Tinha o prémio extra que vinha mais do meu avô, que tinha um bocadinho mais de posse e não sei o quê, quando chegava à altura, tipo não sei o quê, para poder comprar os ténis, uns S. E não sei o que mais. Era de skate. Eram ténis de skate caríssimos na altura. E pá, e era assim, meu. Era assim, não. Vicarious, não é? Mas não curtes de recordar estas cenas de. Do quê? Não esta cena de. Sim, pá, é que falar de música é muito complicado. Estou a dizer, é recordar estas vivências, sim, de música e de. Falar de música é muito complicado para mim porque eu não sou um músico e eu percebo que isto vai ser. Mas vives muito mas, a música. Vives muita música, é uma cena que eu também estou a reparar. E vais buscar se calhar a malta não sabia disto tudo. Sabes o que é que eu faço antes de começar a stream? Faço 10 minutos em que vejo a stream do dia anterior para fazer autocrítica sempre. Sim, e ouço 45 a uma hora de música para entrar no vibe. E os últimos 15 minutos são sempre qualquer coisa com andamento. Eu não gosto de entrar frio. Sim. Ah, eu tenho aquecimento. Gosto de entrar com energia, bem disposto, sempre com coisa e tal. Portanto, gosto de entrar com vontade. É. E às vezes acontece-me do género começar a ouvir música às 4 da tarde, porque hoje vamos streamar mais cedo, e depois acabo de ouvir música às 9h30 da noite. Olha, tu eras muito daqueles gajos do CS que metiam música a dar enquanto estavam. Isso para ti deve ser impensável. Não. No DM o pessoal usava muito. Sim, usava. Mas eu quando jogava competitivamente a série, nem sequer havia DM ainda. Sim. Portanto, as pessoas não têm a noção. O Deathmatch aparece depois. Ela não faz a mínima ideia do que a gente está a falar. Agora fiquei à parte desta conversa. Faz mal, vamos falar de música. Tudo bem, continue. São cenas de nerds. Cenas de nerds. Eu vou lendo o chat e vocês continuem. Olha, tenho que fazer aqui um parênteses rápido porque a malta estava-se a queixar um bocadinho que eu não agradeci a raid do Tad Knight. Tad Knight, muito obrigado pelo raid, meu. Obrigado. O Tad Knight fez uma raid. Fez uma raid e eles estavam com quantos gajos é que o Tad Knight fez uma raid? Não faço a mínima ideia, mas. Quantos gajos é que são os Tads que não sei. Não sabes quem é o Tad Knight? É um streamer que era de League of Legends e que agora que streama muito Fortnite, que é o que está a bater. Que é o jogo das Barbies. Desculpem lá a minha ignorância. Tipo, cada um sabe, não é? Pá, estás na Twitch, né? É que ela é youtuber, percebe? Portanto, já sabem como é que é. Youtuber há pouco tempo, atenção. Já não escrever prods e não usar bots, é bom. Exato. Por amor de Deus. Eles disseram 150 ou mais, pronto. Boa, fixe. Obrigado, tá, noite. Muito obrigado. Boa cru. Pronto. É 5 estrelas o gajo, é estúpido todos os dias. Mas ele é muito fixe, eu gosto dele. Vou te ser sincero, cada vez que o vejo nos eventos é um gajo. O gajo usa-me no microfone, eu dei-lhe o meu microfone. A sério? Lindo, brutal. Ele tinha, a Rock tinha-me oferecido um melhor do que o que eu tinha. Sim, e ele disse, não sei o quê, que microfone é que eu ia comprar. E tu? Mano, que timing. Acabaram de me oferecer um. Espera aí, pois, é muito fixe. Não, é muito fixe. Pá, eu adoro esse tipo de merdas, curto bem. Um gajo quando pode ajudar, ajuda. Sim, isso é verdade. A mim não me custou nada. Muito bom, muito, olha, foi fixe saber isso. Muito bom. Tad Knight é top. Então, mais música, mais perguntas. Ela está perdida no chat. Eles agora estão não, ela está perdida agora, eu queria trazer perguntas. Isto é um chat do Chi, isto é para putos. Isto não é um chat de homens de barba rica. Isto no meu chat, eu acredito que isto estava tudo ao rubro. Eu acredito. Deve estar aí montes de gente. Eu não sei. Eu não consigo ver os vossos nicks. Manifestem-se. Eu não consigo ver os vossos nicks. Pois, isto realmente
devia estar mais próximo. Mas isto no meu chat devia estar tudo em altas. Quem está a vir da... como é que se diz? Da Twitch? Da minha Twitch. É da minha stream. Da Twitch Zorlax. Quem está a vir... música, pá. É isso, cada um percebe da sua área. Mas sabes o que é um youtuber, não sabes? Sei, sei, claro. Também era um espetáculo. Mas tenho lá, não é? Porque tenho um canal... Sim, sim. Tens que ver todos os youtubers. Eu tive que ver... tens que ver todos. Todos. Tens que estar subscribe em todos. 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 E tens que ver todos e perceber qual é que é o conteúdo. Qual é o conteúdo, exato. E perceber qual é que é o bem pela comunidade que o pessoal faz. O bem pela comunidade, deve ser. Sim, porque eles têm todos uma missão característica. Se tens que ver. Yeah. Bom, manifestem-se. Quem está, quem está aqui dos orbes, diga. Não, peraí, peraí. Não, podemos saber. Mas eu, a minha cena é as perguntas, pá. Sim, e perguntas. Olha, os meus emotes. Spamem os emotes dos orlacos, por favor. Não spamas nada. Agora façam-me um favor, façam perguntas. Mas vocês... Sim, que conselhos dás para conciliar o vício dos jogos com... O pinaço. Pá, é assim. Eu não ouvi quem tinha feito a pergunta, mas pronto. Fazem parte de coisas completamente diferentes. Não consegues... É assim, um gajo tem que fazer a sua profissão e tem que pinar, ok? Portanto, isso são os objetivos da vida de um gajo. Um gajo tem ou o trabalho, ou a faculdade, né, os estudos, o que for, e depois tens as gajas, correto? Pronto, porque um gajo se não tiver a pinar, fica maluco dos cornos. Pelo menos, é a verdade é esta, mano. Um gajo fica a bater mal, ok? Um gajo fica a bater mal, não é saudável, um gajo tem que descarregar em algum lado. Agora... tu tens de saber conciliar os teus hobbies, e o CS é um hobby, correto, com as tuas, epá, com as tuas obrigações e com as coisas que são obrigações, que podem não ser obrigações do género profissão ou obrigações académicas, mas que são obrigações sociais, como é estar com os teus amigos e vais ter mais do que um grupo de amigos. Também, se tiveres 5 grupos de amigos, às tantas não tens amigo nenhum. Exato, exato. Percebes? Também tens que saber fazer uma gestão, não é? Eu não jogo CS, eu estou-me a cagar para as aulas, eu não sei o que mais, e tenho 18 grupos de amigos, às tantas tens um amigo. Sim. Percebes? Sim. Portanto, também tens que fazer uma gestão. Olha, mas já que falam de pinança, agora também vou introduzir aqui o tema. Margarida, desculpa-me, não sei se vamos com alguma inconfidência, mas tu consegues ouvir música e no ato do pinança? Porque eu também não sou um gajo de muito... Olha, eu vou-te ser sincero, eu sou fumador, correto? Eu sou um fumador que vá para mais... Eu vou-te explicar porquê, porque eu, quando ouço música, lá está, tal viagem, etc, e depois... Aqui, não, mas eu respondo-te aqui muito rápido, ok? Eu respondo muito rápido, dou-te o quê? Não deixes pormenores, não é? Dou-te o quê de razão com uma frase a seguir. Mas diz primeiro lá. Vamos fazer aqui coisas como deve ser para o pessoal perceber. Então, okay? Isto funciona assim. Eu sou fumador. Sim. Okay? Eu adoro fumar. E 90% da minha vida passo a vapar, para não fumar tanto na stream, etc. Quando estas coisas acontecem, passo o dia todo fora com reuniões e depois agora estar aqui, compro tabaco, porque o vape é bastante incomodativo de andar na rua e tenho que estar sempre a vapar, porque eu sou constante. A única coisa que eu não consigo fazer a fumar, sabes o que é? É dormir. De resto, se eu estiver a dormir, não consigo aquele fumar. Adorei esse suspense que tu fizeste e depois eu sou um streamer. Portanto, okay? Agora, a questão é a dormir. Eu não consigo fumar a dormir. E há uma coisa que eu gosto mais de fazer do que fumar, que é foder. Pronto. Portanto, logo aí, podes meter a música que quiseres, com um gajo não se atrapalha. Okay, não. Agora, esta é a primeira, mas a segunda. Também sou daquela opinião do género: quem gosta de 69 é quem não gosta de sexo oral. Percebes o que é que eu quero dizer? Ok. Porque se é para fazer, tem que ser bem feito e não, não vamos fazer misturas. Espera aí que eu agora vou... Espera aí, vou-te apresentar aqui um jogo. e agora, se faz favor, vamos lá ver o que é que isto vale. Que idade é que tu tens? Pá, já vi melhores com 17 anos, querida, por amor de Deus. Pá, não, mas percebes o que eu estou a dizer? Portanto, eu percebo o que estás a dizer, tipo, da cena. Pá, e eu acho que... tantas podias estar atenta a uma coisa e... Epá, e o sexo, outra, o sexo, é? Eu sou-te sincero, meu, o sexo para mim é aquela coisa... Mas, que é, homens, não é? Tem que ser como for, meu. O sexo só tem que ser como for. Percebes? Ah, claro, é duas pessoas. Está a tocar e depois... música, está a tocar música. Não, não está, se queres meter música, queres. Não queres meter música, não queres. Tipo, não é suposto ter uma receita perfeita, não é? É como o CS, estás a ver? Tu não percebes nada de CS. Não CS não tem uma verdade absoluta. Tem alguns conceitos e depois tu implementas os conceitos da maneira que quiseres. Por isso é que não existe. Existe o maior treinador de futebol do mundo. Uhum. Quem é que é o maior treinador de futebol do mundo? É o Canha. Mas depois no ano a seguir já ganha outro. Okay. Então não se pode dizer que um seja melhor do que outro. Certo. Tem aqui. Existem conceitos, existem regras, mas depois cada um faz a sua receita. Exatamente. O sexo é igual, pá. Agora diz-me outra coisa, e agora indo para o jogo, não é? Sim. Porque tu estavas a dizer que eu não percebo nada de CS, não é? CS, sim. Counter-Strike. Okay.
Para uma leiga como eu, como é que eu me podia... jogar CS? Sim, entusiasmar, entusiasmar com isso. Um homem certo em Portugal. Não, eu sei, ele é coach, não é? Exato. Ele é o coach. Mas é coach de malta que já joga, não é? Tu não sim, mais ou menos, sim. Mas é que depois o problema... Agora, que eu não jogo, não sei o que é. Como é que eu me vou entusiasmar com aquilo é assim. Normalmente, o que puxa para o jogo são os nossos amigos. Ah, é os contactos, correto? Okay. São literalmente os contactos, dizem, pá, tens que experimentar isto, não sei o quê, pá, a gente está sempre, é pá, o Filipe está sempre a jogar isto, é pá, também vou instalar. Pronto, toda a gente tem um computador que corre CS, pá, quase toda a gente com o CS é um jogo que já tem 5 caninhos e não sei o quê. Até como é mais ou menos, porque depois aquilo tem algumas complicações, mas para poder jogar a baixo nível, uma torradeira chega. Pá, e depois depende da maneira como o jogo te entra, daquilo que tu tiveste, aquilo que os teus amigos te divertem. Dá-me a tua perspectiva, aquilo é giro para dar uns tiros. Ou estratégia de jogo. Aquilo é giro, repara, aquilo é giro para tu te divertires com os amigos dentro da logística, dentro do objetivo que tu tenhas com os teus amigos. E às vezes acontece, é que tu estás na javardice e na brincadeira e nas piruetas aos tiros e grande headshot e mate um gajo a saltar e a curtir e às tantas um deles, percebes, dali daqueles 5 diz, começa a sair e começa a ser mais competitivo. Isto tem a ver com o espírito depois, da individualidade, a individualidade dentro do grupo. E às vezes... o indivíduo sai de um grupo e faz grupo com outros gajos que são mais competitivos, e depois têm duas accounts, uma para jogar com os amigos que é só para a estupidez e outra não sei o quê. E depois os níveis, o que me interessa é o drive, correto? A mim não me interessa se o jogador é aqui ou aqui, porque eu sou focal nessa opinião, na minha opinião. Eu acho que no top 10 português, uma equipa tem 5 jogadores, portanto no top de 50 jogadores existem 20 que são péssimos. No top 10 nacional, a jogar em Portugal, eu sou o primeiro a dizer que há 20 gajos lá que estão lá dentro, nesse top 50, que são péssimos. Epá, é a minha opinião. Não é que serem péssimos por serem verdadeiramente maus, mas podiam ser muito melhores, ou podiam estar a crescer e estão completamente estagnados. O que me interessa a mim é o drive. Eu prefiro, e o que eu faço é trabalhar diariamente para manter as pessoas motivadas dentro de um jogo que eles gostam, seja a que nível for, eles quererem aprender o que quiserem. Portanto, quer só evoluir um bocadinho, ok? A gente evolui-te um bocadinho. Velho, quer ser o melhor jogador do mundo. Então vamos trabalhar a sério, vamos fazer aqui. Até se aparecesse alguém como eu, quero começar a jogar. Então, tu se aparece tantas também... vezes. Ok. Aparece muitas vezes. É que nós começamos a jogar. Vem, instalei isto hoje. Estou farto de te ver. Nunca joguei esta merda. Não, é que e agora instalei isto. E agora? Bem-vindo. Nós começámos este programa e não fizemos a introdução dos Orlak, porque a maioria do pessoal. Mas o pessoal, a maioria já sabe quem é. Mas há pessoal do meu canal que poderá não conhecer os Orlak. É tal coisa, mas isso o pessoal também pesquisa. Eu também acho que é presunçoso não se fazer uma introdução, percebes? Porque ainda para mais, como streamers, nós somos bué pequeninos, mano. O pessoal pensa, e ganda streamer, nós somos tipo uma família. Eu dependo de um punhado de pessoas, chamemos assim, é tipo ridículo. E o pessoal tipo, pensa que é uma cena gigante e não sei o quê. Não é nada gigante, somos super pequenos, estamos claramente num microclima. Não somos youtubers e não sei o que, não sei o que mais. Epá, mas é muito unida, não é? A vossa comunidade. A comunidade da Twitch, depende. Eu sou altamente seletivo. Sempre o fui, portanto, o lixo é para meter no lixo, pessoal bacana é para pessoal bacana. Sou um gajo com bom vibe, como é que se diz, com boas expectativas, portanto sou um gajo que sou positivo. Quando conheço alguém, acredito sempre que vai sair dali alguma coisa de jeito. Mas na Twitch também há muito mais cagalhões do que gajos em condições, a verdade é esta. A questão é que vamos tentando ser uns com os outros, porquê? Porque os nossos viewers partilham-se. Percebes? O gajo que me vê a mim vê o Moraes, depois vê o Chico, depois há outro gajo que vê o Moraes, vê o Tad Knight, vê o Runa, depois há um gajo que vê a Zaninha e não sei o quê. Mas o pessoal partilha, sabe? Depois existe uma grande comunidade de CSGO na Twitch, porque a Twitch de certa forma explodiu à volta do CSGO, portanto. Mas também vai crescendo para outros lados. Muito Fortnite bate agora, mas também o pessoal de CSGO adora jogar Fortnite, porque aquilo é mais sanca a seca, é mais descomprimido. É mais bacana. Sim, tu agora estás também muito nisso. Contando-nos lá a tua experiência. Jogo diariamente uma hora com a Margarida. Jogar com a Margarida, sim. Jogo uma hora por dia com a Margarida, mas não stream. Sim. Streamo tipo uma vez por mês, duas vezes por mês no máximo, num dia de folga. Estás a ver? Tipo, num dia de folga em que a Margarida diz: pá, apetece-me descansar, apetece-me jogar Fortnite, então queres ligar a stream? Então ligamos a stream. E trabalhamos no dia de folga sem trabalhar. Porque é, tipo, porque é exatamente o ambiente como se estivéssemos os dois sozinhos. Fixe. Estás a perceber? Correto. Portanto, é uma coisa bacana. Fizemos duas vezes. Mas foi estupidamente divertido. Eu não suporto o jogo.
percebes? Okay, então, mano, irrita-me mesmo com o jogo, percebes? Mano? Pá, irrita-me com o jogo. O que é que te chateia? Agora não estou a falar nisso, o que é que te chateia? Ah, eu vou ler as perguntas porque, do... Porque venham perguntas. O que é que me chateia com o Fortnite? Fortnite? Pá, a mim o que me chateia é que é de género. É a minha... O que me chateia é a culpa não é do jogo, a culpa é minha. Porque eu vou para lá para descomprimir, aquilo não é o meu jogo. Eu não vou para lá de try hard, eu não sei o quê. Eu acho tantas contas, se remar com a Margarida do try hard, do género. Vá, já estamos há uma hora sem ganhar nenhum jogo. Vá, vá, vá. Vamos lá tentar. Mas a minha intenção não é essa, a minha intenção é correr para a frente. Pá, e como é que eu tenho de dizer? Eu não acabo por não ter uma receita perfeita do que é um jogo de um jogo de Fortnite. Sim. Porque se eu cair em Tilted Towers é muita confusão, não gosto, é muita estupidez, é muito gajo atrás das portas sentado, eu não curto. Sim, mas depois um gajo cai por outro lado um bocado mais difícil. Pá, matas um, dois gajos e depois andas 10 minutos, depois morres de costas. Tu não eras nada bom para jogar para o PUBG. Não, mas depois um gajo dá um tag num gajo, estás a ver? Um gajo dá um tag num gajo e depois tem que rushar, mas um gajo já fez barulho, está a rushar, fez barulho, já é uma horde de gajo à nossa volta, um gajo está a acabar com aquilo. Mas acho que isso é muito forte. Eu acho que essa cena. As construções faziam confusão no início e fazem confusão muita gente. Mas eu não. Mas a mim não me. A mim não. Eu não sei construir, mas que se lixo, o gajo faz rampas e sobe. Mas é que eu acho que isso é uma cena que tu vens do CS e estás bué nessa cena, porque eu que venho do PUBG, meu. A mim faz-me uma confusão aquilo que tu não tens noção. Das construções. As construções, mas as construções uma dão uma dinâmica em termos de conteúdo. Yeah. Em termos de conteúdo, porque é aquela coisa do PUBG é mais um RNG. Ups, fechou assim. Os que estão na casa já ganharam. Ali não, ali tu fazes a tua casa. Deixa lá aqui espreitar. Diz, música. Já umas quantas perguntas, espera. Primeiro, estão a perguntar se precisas de ir fumar um cigarrinho ou se estás bem, continuamos. Estou completamente. Eu aqui precisei, para mim era top. Aqui não se pode, aqui não se pode. Eu sei, eu sei. Bom, outra Alô? Pergunta que eu surgiu um para aqui. Eu tenho um em cima do autoclismo, pá. Jesus. Outra pergunta que surgiu para aqui. Se ouvias ornatos, Violeta? Olha. É pá, nunca... Sério, nunca não me digas. Nunca fui muito. Eu por acaso curto. Não. Pera, queríamos usar lá que a cantar, afinal. E eu, foda-se, mano, por amor de Deus. Pá, pronto, então, os gajos escrevem bem e eu percebo que depois tem umas guitarradas giras, a letra é interessante, a música é diferente, é altamente criativa, é uma onda completamente diferente, pá, mas os ornatos aparecem para mim numa altura em que eu também tinha algum estatuto dentro dos meus amigos e também não podia dizer que ouvia isto ou aquilo, pá. Okay, tens de ter paciência, depois o estatuto é muito obrigado. É um gajo coisa e tal. Pá, e eu ouvi os ornatos, pá, não me diziam nada. Mas nessa altura, os ornatos aparecem numa altura em que eu ouvia, pá, coisas diferentes, não é? E era mais, não, e era mais, era menos versátil. Era, ouvia aquilo. Estavas mais... Estás a ver, ouvia aquilo. Okay. E, portanto, mas já perguntaram também Guns N' Roses e Offspring. Pá, Guns N' Roses é um das... Eu há bocado falei daqueles LPs, havia uma coisa, havia uma ou duas que não eram LPs, eram cassetes. O Gene Lies, era uma coisa assim. Sim. Que é o primeiro álbum de Guns N' Roses, que tem o Passion. Em cassete? Em cassete. Nossa. Tinha, e era o meu padrasto. E eu ouvia muito, e tinha o I Used to Love Her, tinha o Crazy... Pá, tinha uma música com uma guitarra, pá, tipo, que hoje até é bastante mainstream, é das músicas antigas, mais conhecidas de Guns N' Roses, mas ouvia bastante Guns N' Roses, sim. E lembro-me de comprar o bilhete para ir a Alvalade e deles cancelarem a tour e depois acabaram. A sério? E era puto, do género, né? Mas era do género de chorar para os meus pais me deixarem ir. Ixi, e depois ter o bilhete e os gajos cancelaram. Sério, mas, e depois não chato, foste ver... Mas lembro-me dos Guns N' Roses. Não foste ver agora a reunião. Não, não, pá, porque... eu fico lixado, aliás, não. Nem sequer ouvi os AC/DC com o Axl Rose a cantar. Yeah. Disseram que foi muito bacana, depois fui espreitar na internet e na verdade foi muito melhor. O gajo recuperou-se, não é? O gajo estava perdido. Nossa e recuperou-se. Senhora, a altura do Buckethead era péssima mesmo. Mas pronto, e qual é que era o outro? Mas Guns N' Roses, atenção, mas Guns N' Roses era top. Offspring é o que eu te digo. Eu gosto do Smash, que é o primeiro álbum. A minha música preferida do Offspring é a 14ª do primeiro álbum, é que se chama Smash, que tem o nome do álbum, apesar de ser uma das músicas desconhecidas do álbum, tem o nome do álbum, mas é desconhecido, típico de punk, não é? Mas se gostas de Offspring, mano, saca So Long and Thanks for All the Shoes. Tipo, corre e escreve So Long and Thanks for All the Shoes. Ok? Experimenta Daily Grind, ok? Escreve No Use for a Name, Daily Grind. Escreve, sei lá, para te dar coisas diferentes, meu. Experimenta tipo Violins de Leg Wagon. Tipo, experimenta tipo Mata de Coisas, ok? E depois vais para os recomendados. Aí o YouTube ajuda-te, ok? Vai seguindo essa coisinha. Não vamos a Bad Religion.
Religion, punk que eu não gosto, por exemplo. Bad Religion, é verdade, não gosto. Não me entra. E não gostas porque? Pá, não entra, pá, não entra, não entra, estás a ver? Não consegues de género. Pá, não é voz, eu não sei. Não, tudo, não vai. Pá, não é a minha onda, não é a minha vibe, não entra ali. Não é New Age o suficiente. Mas, pá, tens que ir espreitar as coisas. Se gostas de Offspring, tens muita coisa melhor que Offspring. Agora, que Offspring tem alguma qualidade? Tem. E que dão uns concertos brutais, tops. Eu fui ouvi-los ao Coliseu duas vezes. O primeiro que foi o do Extintor, que foi conhecido porque foi das notícias todas, porque o Extintor rebentou e foi uma javardice do caraças. E o segundo em que o Dexter rebentou um Extintor para cima de nós de propósito para se recordar do que fizemos no ano passado. Eu estava mesmo lá encostado à frente. O segundo, eu adorei as bandas de abertura, tipo Sprung Monkey abriu, e era uma cena que batia muito na Califórnia. Pá, eu ouvia muito punk da Califórnia, era um punk um bocadinho diferente. Sei lá, o que é que era? Era parecido com o quê? Pá, nem sei. Era um bocadinho diferente. Era um bocado mais comercial, digamos assim, mas tinha uma vibe muito divertida. Tipo, era uma coisa que dava vontade também de dançar. Puxava mais para o ska e as miúdas adoravam ska. Ska é o punk das gajas, ok? Tipo, para quem não sabe. Não sei o que é. Não sabes o que é ska? Oh, meu Deus! Bruno, põe lá um bocadinho de ska. What the fuck, Bruno? A sério, tu nunca ouviste Sublime nem nada? Não, Sublime. What? A sério, os gajos do rap? Peraí. Vocês supostamente são os gajos que pesquisam tudo. Põe lá. Não, é que ele vai pôr e ele vai reconhecer. Não conheces o Santeria, eu conheço de certeza. De certeza. Tens de conhecer. É assim de nome, não estou a ver. É música. Yeah. Não? Yeah. Põe lá. Ai, é melhor que Ornatos. Estava a trollar-te, mano. Ornatos é muito fixe. Okay, bom, mais perguntas para o Korn. Para... Estão-te a perguntar se gostas de Korn. Ouvi Korn ao vivo. No, agora Altice Arena, logo no início, no primeiro concerto que eles fizeram cá, lembro-me que perdi a minha t-shirt. O primeiro concerto deles em português, não sei. Ouvi o primeiro concerto deles, foi pouquíssimo depois de sair o Issues. O álbum Issues foi a seguir ao Issues. Issues é o que tem o Follow the Leader, não? É. Okay. Mas tinha acabado de sair e foi a primeira vez que eu os ouvi em Portugal. Pelo menos assim num concerto gigante. Acho que foi a primeira vez que eles estiveram tipo, num palco gigante. Fui com os meus amigos todos, perdi a minha t-shirt. Portanto, estava de tronco nuca t-shirt. Tudo memórias associadas. Com a t-shirt, a coisa, lembro perfeitamente, fui para casa sem t-shirt. Mas isto é mesmo assim, eu acho que a não, música... Traz boas memórias. É a banda sonora da tua vida. É mesmo. É a banda sonora. Tu vais te lembrar da música... Isso é um slogan de rádio, Mónica. Música. A banda sonora da tua vida. É mesmo isto. Devias mesmo apostar nessas coisas. Devia apostar nisto. Ela inventa estas coisas. Não sei, eu acho que cada um a música é uma arte como todas as outras. Há pessoas que deliram com a pintura, há pessoas que deliram com a arquitetura, há pessoas que deliram com a literatura. Mas eu acho que traz sempre essas memórias associadas. Vou-te ser muito sincero, eu acho que a música é a arte dos broncos. Só logo a primeira. Dos broncos? Eu acho logo a primeira. Porque é a arte mais acessível a toda a gente. Sim, é logo. Mas é a primeira arte, atenção, é? Pá, mas aí é que está, eu vou-te ser sincero, porque a música é aquela coisa que devia de impulsionar as pessoas para perceber o resto. Exato. Percebes? Porque é, de certa forma, aquela, para mim, pelo menos para mim, é aquela que dá o clique mais cedo. Sim. É a arte que dá o clique mais cedo. E mais acessível também, pelo menos se calhar, para mim, não é? Pelo menos para mim. E também mais acessível, como dizias, porque se formos cultura e etc. Deve puxar-nos para ir à base da música, como é que cresceu, quem é que foram os primeiros compositores, e depois deve puxar-nos para a literatura, para as outras coisas, correto? Yeah. Para a pintura, para tudo. É mais alto, Bruno. E o pessoal muitas vezes vê a música como uma coisa definitiva e ele estava a dizer, isso é muito coisa de rádio. Eu acho que a música, pá, é só mais um passo, faz parte da nossa vida. Acho que não és nem mais, nem melhor pessoa, nem menos pessoa por ouvir A, B ou C. Acho que a parte erudita dentro da música vale o que vale, porque a música é uma arte, portanto tu deves de ouvir aquilo que te faz sentir bem. Mas o que tu ouves forma, percebes? O que tu ouves é isso que daí eu dizer. Mas de certa forma é uma arte... Subjuga-te sempre até certo ponto. Uhum, uhum, porque a tua uhum. parte é sempre mais importante do que a da obra. Portanto, pá. E quando não é assim é porque a arte está mal feita. Já falámos disso logo no início do dia de hoje. Portanto, é a minha visão da coisa, pá. E acho que o pessoal tipo, tem que ler um bocadinho, tem que pesquisar um bocadinho. Olha, estás a ver? Estamos a ouvir Ele estava-me a dizer, eu estou aqui um bocado a nadar. Não conheces mesmo não isto? Não, e depois não. Eu mando-te isso. É pá, isto é uma grande gaja. Agora, é verdade. Agora, eu sou-te sincero, mano. Eu não acho que as pessoas devem fazer aquilo que os faz sentir bem, em termos daquelas coisas que não incomodam ninguém. Se quiseres ouvir Tony Carreira, é assim. Sabes que eu tenho. Perco-me um bocado nessa. Eu percebo a tua opinião em relação a isso, mas eu. Pá, há coisas que eu não consigo. Por exemplo, agora anda muito na moda, não sei se já te mandaram isto, mas se não te mandaram isto, ainda bem. E se por acaso abrir. Mas é o quê? Aqueles mumble rappers. É pá, gajos que sussurram a fazer rap.
por favor, Zarlax, se te mandarem estas cenas em stream, fecha. Lil Pumps desta vida, Lil Chance, eles vão se passar comigo. Porque não gostas e eles gostam. É pá, é assim, gostam. Estão-te a dizer para em maio ires ver o tio Roger Waters. Roger Waters, sim. Já tenho os bilhetes. Olha, a Margarida, claro. A Margarida é fã. Olha, deixa-me também só dar um beijinho ao meu primo, Fábio Amaral, que ele está aí algumas vezes a falar comigo. O teu primo está a falar no chat. Não é meu primo, mas como tem o mesmo nome e eu chamei-o de primo uma vez, agora ficou. Mas tu és Amaral? Sou Amaral. É Mónica Amaral. Fábio, beijinho. Malta, posso interromper? E não vamos ter a mãe do Chi? Pois é, pergunta-lhe à tua mãe se temos um podre do Chi hoje. Exato, mas tens de contextualizar. Eu contextualizo, e tu me mandas a mensagem. Vou mandar a mensagem, tá bem? Okay. Então, no primeiro dia, no programa zero, a mãe dele estava a ouvir e ligou. E porque eu disse, era giro, era a tua mãe ligar e dizer um podre. E um podre teu, descair-se com alguma coisa. E a mãe dele ligou e pronto, e revelou que era muito esquecido. Sim. Tu eras muito esquecido. Sim, sai de casa sem as chaves de casa, por exemplo. Sim, mas são coisas que se aprende, pá. Sim. Eu era aquele gajo, eu ia na rua e batia com a cabeça nos coisas dos lados. Fazer coisas dos lados, aquelas coisas da rua, aquele placar dos lados à frente do coiso. Eu lembro-me de começar a crescer e às tantas tinha que me baixar. Passava por baixo do coiso dos lados e estar a crescer, o gajo dá um pulo, não é? Sim. Eu tinha que a cabeça em todo lado e não sei o que. Epá, isso é. O meu avô ensinou-me que era assim: distraído é só para quem pode. Um gajo, quando não pode ser distraído, não é. Não é? Sim, tu não sim. bates com o carro se não tiveres dinheiro para pagar o arranjo. Sim, para isto mesmo. É para isso, não é bem verdade. Mas é muito parecido. Porque se entras na base do descuido, vais ver que bates muito mais. Se tiveres lá o dinheiro no banco para poder. Pois é. A distração é para quem pode. E o pessoal vê a distração como uma coisa que é o defeito que toda a gente diz. Então, quais é que são os teus defeitos? Eu sou um bocado teimoso e eu sou um bocado distraído. E a minha resposta é logo: tu és um bocado estúpido, ok? Porque o teimoso é aquele defeito que não conta. Correto? Ele é mesmo. Eu acho que isto é onda de Alvalade. Malta de Alvalade que eu conheço é assim. É straight to the point. Mas é verdade. Este tipo de conversa é tipo uma estupidez do caraças. Porquê? Porque a teimosia é aquele que não conta, porque toda a gente diz e depois nem sempre é. Às tantas são os pós-mandados do caraças. E a outra do distraído é aquele que não fica mal, mas que é muito mais grave. Porque tu não podes ser distraído, mano. Quando tens responsabilidades, não podes ser distraído. Eu sou um gajo distraído e que lutou para não ser distraído. Porquê? Porque aos 10 anos, se eu perdesse a chave de casa, não é? Tinha que ir para a minha avó. Eu não queria, porque os meus pais não tinham dinheiro para uma ama ou para um jardim escola, correto? E depois estava lixado, certo? Não podia fazer nada, podia ouvir música, não podia fazer nada. Então tinhas que te lembrar que tinhas que. Opa, é assim, eu se me esqueço da chave de casa, eu tenho outra chave que eu sei onde é que está. Portanto, eu encontro a chave de casa naquela situação em que a minha mãe ligou, eles não estavam cá. Então eu estava sozinho, estás a ver? Yeah. Pai, tinha que me lembrar da chave de casa. Pois é, lá está. Então, vamos abrandar. Não sei o que tu vais dizer. Mas nós vamos ser, temos que ser adultos. Não, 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 só para dizer isso, confirma que. Pá, mas nós temos que ser adultos e temos que nos ensinar. Ou seja, tu foste obrigado a ser responsável. Obrigado a lembrar da chave de casa. Exatamente. E aquela coisa que nós parecemos que estamos a fazer, a jogar, tipo, eu quando vou sair de casa faço aquele 1, 2, 3, 4 dos bolsos. Não sei o que mais. Cheque. Trave na mão, ok, posso ir embora. Eu faço muito. Mas temos carteira, a tua mãe hoje, sabes? Ou não? Mas uma criança de 11 anos não faz isso. Uma criança de 11 anos não faz isso. Uma criança, nós, todos, aprendemos a atravessar a estrada. E ao início, custou-nos que era esquerda, direita, esquerda, passa. Yeah. Pá, isto é uma coisa que nós aprendemos com 5 anos, se calhar, a atravessar a estrada sozinhos. Fica, não é? E depois acabou. Sim. Mas depois acabou. Pois é aquilo, é automático. Pronto, a gente atravessa a estrada. E se formos atropelados, és um bocado estúpido, correto? Basicamente é isto, a não ser que um gajo tenha passado um vermelho, tens um bocado estúpido. Mas isto está lá em tudo. E na distração, pá, nós temos que nos fazer homenzinhos, pá. Eu lido com muita gente que ainda não é maior de idade e estou-lhes sempre a dizer, pá, vocês têm que puxar a responsabilidade cá para cima. Claro. Não são as outras pessoas, não podem ser as outras pessoas a exigir. A incutir, exatamente. Exatamente. Não, agora não sei o que, não sei. Não, tem que ser vocês, meu. Tem que ser vocês a dizer, não, eu tenho que ser capaz de, eu tenho que ser melhor. Pá, a ideia é,
vocês saberem quem são e saberem quem é que querem ser. Pá, se vocês não têm as duas definições metidas na vossa cabeça, ou está tudo tramado já, ou então há de estar tudo tramado daqui para a frente. Exatamente. Não há, não há projeto, não há, não há gol, não há comparação. Pá, e vocês são brancos como vocês não próprios. Rumo. Não, e se forem brancos para vocês próprios, já sabem como é que é. É encostados abaixo da bananeira. É uma camada de monstros. É descalado. Há mais perguntas, pessoal? Houve a nova música do Lil Xan. É para não, obrigado. Ouvir. Não vamos ouvir. Eu não quero ouvir isso. Tu também não. Se tu soubesse o que é o Lil Xan, tu não ias crer. Eu ainda sou pior que, okay. que o João Lacna. É assim, é, tu ainda vais tendo algumas noções do que é que está a ter. É pá, vou porque o pessoal manda, mas eu não procuro isto. O pessoal é que manda. Opina aí, react. E depois aquilo é uma merda. O react está forte, não está? O react está fortíssimo. Do quê? Na net, o react está. E nós fazermos. Pá, eu não dou valor, mano. Não dou valor porque é do género. Está muito forte e toda a gente está. Toda a gente perde. Sim, mas a primeira vez. Mas a primeira, o problema é: primeiro, 80% é self-promote. Espreita aí o meu vídeo, espreita aí o meu vídeo, espreita aí o meu vídeo. Pá, está bem, pronto. Mas não, não é chatear, é que se for CS, é português. E se é de CS, eu tenho a obrigação de pelo menos espreitar, correto? Mas depois opino com sinceridade, não é? E há muita gente que faz conteúdo para o público, que é aquele conteúdo feito para os amigos, que eles depois acham que o pessoal é todo amigo deles e que toda a gente vai achar a piada que os amigos acham. E depois, afinal de contas, para todas as pessoas. Para todas as pessoas que não os conhecem, sim. é pura e simplesmente uma perda sim, de tempo. Sim, sim. Mas por outro lado, há pessoas que fazem as coisas como deve ser e com qualidade. E que, olha, com vários tipos de coisas. Prodigy, Music for the Guilty Generation. É o álbum, né? É o álbum. O pessoal gosta do Fat of the Land, acho que era assim. Sim. Mas o Music for the Guilty Generation era o álbum que um gajo tinha. Bem, mas isso é tipo o início do drama, né? Exato. Mas agora recordaram aqui. Agora recordaram. Só depois vai até o Pêndulo, e não sei o que. Já não me diz nada, estás a ver? Por acaso gosto. Watercolor, gosto. A sério? Mano, adoro essa merda, porque acabaste de explicar porque é que não gostas de Tool. Exato. É o cremaster, mano. Sem querer, isso sem é o querer. Cremaster. Yeah. Sabes o que é o cremaster? É o músculo, é um músculo, sim. é um músculo que segura os teus testículos e que é responsável pela queda dos testículos na pobreza. O cremaster está ali e não te deixou. Não te deixou aturar, estás a perceber? Isso é o cremaster, mano. Está tudo explicado. Tarantula, eles estão a dizer. Está tudo explicado, agora Blood sim. Sugar, yeah, eu gosto bem disso, pá. Gosto agora, bem pá ouve o que eu estou a dizer, não estou a dizer que seja mal ouvir Spendo. Eu percebo que aquilo faz dançar, dá vontade de dançar, né? Eu curto aquilo, é pá, aquele drama bem se lixado. E... Pronto, está-se bem, pronto. Mas isso é, mas estás a ver, isso é mais da minha geração. A malta começou o drama bem, se calhar na vossa. Mas tu gostas, por exemplo, o Spendo tem uma versão do Voodoo People, não é? Sim. O Spendle tem uma versão do Voodoo People. Tu gostas mais da dos Prodigy ou a do Spendle? Que tem eu tipo gosto 15 anos de distância entre uma e outra, é pá, se calhar. É assim, não sei, meu. Não sei. É diferente. Eu acho que eu identifico mais com o Pendulum porque se calhar está mais próximo de mim, meu. Percebes? Yeah. Mas a música eletrónica e cresceu muito. Pá. Vamos ouvir o Voodoo People. Eu agora é hoje. Cura, pá. DJ Cura, mano. É curto porque conheci o A. E o do género. Mas quem é que é este gajo? Não conheço. E depois fui experimentar. Eu vi essa cena. Top. O gajo é bem bom, meu. Mas o gajo é mesmo top. Tipo, o gajo tu vês que tem influências para. Sei lá, meu. Asiáticas e o caraças. O gajo tem ali um crescimento bacana. Gosto. Pá, eu não gosto nada de música eletrónica, isso nada. Mas mete Cura aí. Depois tipo, o gajo mete um beat e às vezes dá-me vontade. E depois, tipo, sei lá, ouço os Caretos. Ah, o Caretos adoro, pá. Pá, sei lá, mas são coisas que eu conheci na stream. Mas depois são gajos muito bons. E depois são artistas portugueses. Só te fica bem falar deles e não sei o quê. E depois são pessoas espetaculares. Era o que eu te ia dizer, o Cura conheci-o porque enquanto estive na RFM, naqueles 6 meses, ele foi lá. Cheio das gajas. Mas é só das babes, eu Cura das babes. Estou curtindo prodas e vocês continuem. Eu não conheço o DJ, o Cura. Não conheço o Cura. Pá, procura, não é? É um dos DJs. Olha, o gajo está no top dos DJs mundiais. Não peço é brincadeira nenhuma, mas tens que ouvir. Yeah. É português. Peço desculpa. Aquilo é duas notas a bombar. Porque é verdade, os refrões às vezes mandam só dois. É só pimba, e mas mestre. Aquilo arrebenta mesmo. Pá, mas não. Atenção. Não manda tardes ao pessoal, não é? Não manda tardes à cara do pessoal. Mas porquê? Houve alguém que fez isso. Pois é, um DJ que a cena dele é mandar tardes durante o espetáculo. A sério? Não é português. Qual é? Não sei se é chinês ou coisa assim. O chinês? Assim. Steve Hawking. Ah, vou descobrir. Chinês. Vou descobrir. Quem é que vou é? Descobrir. O gajo que manda
tarde. Pera, eu não sei. Olha, ajudem-me, eu não estou a dizer. Mas, nada. É tal coisa, mas percebes, isto são coisas que depois vêm da stream. Eu acho que não estou a dizer nada disso. Se calhar o chat sabe quem é. É o Aoki, é isso. Pronto, é. Mas, mas isto são coisas que depois entram é verdade, na minha, não é verdade? Na minha não coisa tarde, de favoritos. Só. Porque me mandaram porque na stream. Stream. E eu acho tantas, epá, isto é giro e não sei o quê, vou espreitar. E depois espreito, porque eu digo que vou fazer as coisas que tenho que fazer, não é? E às tantas depois espreito mesmo. Já fiz Lisboa-Porto só com o playlist do Cura. Bom, estás mesmo a curtir. Não, porque estava a conhecer. Estava a conhecer, percebes? Não, eu estava a conhecer. Eu sei o que mais. Olha, Margarida, olha, hoje estamos tramados. Eu sei que para a música eletrónica não dá, mas isto é Lisboa-Porto com o Cura a dar. A gente não gostar, a gente para. A gente não gostar, a gente para. Play, chegou ao Porto. Sempre a bater. Com custo, não? Não, pá, curti bué, percebi perfeitamente. Estava eu não sei. Estava a ouvir com uma intenção de conhecimento. Aquela quando estás a procurar, o que é isto? Pá, tentar perceber de onde é que vem e porque é que isto pode ser melhor ou diferente daquilo que está a fazer. Um gajo não percebe nada de música, é mesmo que estar a ouvir rap, estás a perceber? Sim. Mas olha, isso era outra coisa que tu um gajo não percebe, mas curto. Tu disseste que ouvias música e eras um bocadinho do feeling, mas tu estás a ouvir a música e estás tipo... Ei, a ficha entrou aqui. Depende entrou da música. Aqui a guitarra. Ei, depende da música. Se for clássica, estás, claramente. Depende não? da música. Nem sempre. Não? Depende da música. Depende isso. Okay. Eu acho que a não clássica. Eu acho aqui temos um problema de definição da música, porque a clássica é. Ocupa tudo. Portanto, claro, quando tu dizes claro. Assim. Ah, mas a música para ti é A ou B, tu, se eu disser é A e B, tu dentro da música clássica, só na música clássica vais ter o A, o B, o C, sim, o claro, D, claro, o E. Portanto, o repertório está lá todo dentro. Uhum. Portanto. Pois tu tens. Portanto, aquelas pessoas que dizem, pá, eu não gosto de música clássica, não, tu gostas. A questão é que tu não encontraste a tua. Exatamente. Porque aquilo tem lá toda a. É um mundo diferente. É a base. É a base. É a base, exatamente. Ok? E eu já meti, por exemplo, o Rilels a tocar, sei lá, um Opus 3, número 2 de Rachmaninoff na stream e toda a gente. E eu disse, pessoal, olhem só para o cabelo do velho. O gajo estava a tocar piano. E, pá, e é um pianista tipo. Não vamos para um Eurovis, não vamos para uma coisa tipo descomunal em que estamos ali 13 minutos. Não, pá, são 3 minutos de piano. E quando acabou, eu olhei para o chat e o pessoal, what the fuck, o que é isto? E eu, estás a ver? Pronto, está a ver com vocês não. Quem é que gostou? Epá, eu curti bué. Yeah. Costumas ouvir música clássica? Não, então pronto, estás a ver, tipo, tens aqui pesquisar. Exatamente. Agora, que é muita, cuidado, não é? Exato, sim, é muito. E depois é assustadora, porque é do género. Eu vou ouvir um bocadinho de música clássica. 12 sim. minutos. Yeah. Play. Pois. E é se calhar uma coisa que vem numa idade posterior. Sim, ou sim, que sim, vem sim. por com, família. Com o tempo, que vem ou vem por escola. Porque o teu pai te sente e diz assim: isto é giro para ti. E carrega no play e é giro para ti. Yeah, e é giro para ti. E disponibilidade também. Se não for isso, se não for por conhecimento, alguém te transmitir isso e tu não mas tu tens de estar disponível mas para... Mas olha que eu acho que hoje em dia ainda há mais esse problema. Das pessoas não estarem disponíveis para... Pá, mas tu não é queres. É mais fácil. Isto é faz-me lembrar. Fácil. Eu tinha um familiar que era altamente religioso. E eu não sou católico, sou cristão. Okay. Portanto, eu pratico pouco. Sim. Ou nada. E quando... E quando a gente diz, mas o futuro da religião está... Ele virou-se para mim, a religião agora é que está boa. Porque só cá está quem é verdadeiramente cristão. Okay. Porque agora já não é moda, agora já não é obrigação. Sim. Exato, agora sim. só vai lá quem quer ir. Portanto, a comunhão lá dentro das quatro paredes, é melhor, é superior, é top. Sim. E o pessoal diz, está em quédia, está em declínio. Não para ele. Yeah. Percebes? Portanto, esta para coisa ele junta-se no colidor. Não sei quê, não sei no colidor, eu acho os que verdadeiros. É muito... yeah, e é assim, e nestas coisas, nestas manadas de gente que vai atrás disto e disto e daquilo, quanto menos estiver na moda, melhor. Melhor. Porque se tu fores falar de música clássica e amanhã a música clássica está na moda, está tudo lixado. Mas ouve, agora dou-te os meus 2 cêntimos nisto. Essa cena que tu estás a dizer agora está a acontecer com o rap, mas é de forma diferente. Porquê? Porque agora há 2 estilos de rap muito vincados, estás a ver? Há aquele rap boom bap dos anos 90, percebes? 2000 até aí. Certo. E depois há aquele trap, que é o que o pessoal ouve agora e consome bué, estás a ver? Sim. São cenas bué diferentes e há malta que ouve aquele rap antigo. Pá, o trap faz-me lembrar trip-hop, pá. É, pá, ouvir ali um sonzinho. Tens que ouvir trap. Aquele chill-out está para o homem. Mas pronto. Trip-hop é chill-out para o homem, é top. Trip-hop é nice. Eu curto muito, mano. Mas o trip-hop que falas vais para onde? Vais para um... Vamos para o rei, pá, vamos para o coiso, pá. Moby. Não, estás maluco? O Eminem teve bife com o Moby. Não. Agora isto é já foi há super antigo isso. Espera, deixa lá ver para onde é que ele vai. O rei? O rei, quem é que sabe? Não, o rei é... Tricky. Ah, Tricky. Para mim é o rei, meu.
pessoal, Tricky Christian Sands no YouTube. Mas já tens, rápido. Sei lá, Messi Fitec. Top. Sabotage. Top. Eles agora estão todos a passar-se com esta cena do. Não, mas é isto que eu queria. Já que estamos a fazer isto na Twitch. Como é óbvio. Eu queria que o pessoal partilhasse as músicas e não sei o quê. Eu queria este tipo de cenas do género. Eu estou a falar de bandas que muitos de vocês não conhecem. Quando vocês me falam de merdas, eu tenho que ir abrir. Foi a pergunta que ele fez, que tu fizeste. Sim. Tu disseste Massive Attack também, foi tipo mais ou menos. Ah, ok, é a mesma pergunta. Yeah. Okay. Eu pensei que eu tinha dito e o pessoal pensando. Não, eles até têm um bocado de delay, portanto. Sim, é porque a Twitch tem sempre ali dois segundos. Portanto, yeah. Massive Attack, muito bom. É top. Portishead. É top. Portishead é uma tesão. Agora a malta está-se a focar bué daquilo que. Beth Gibbons é verdadeira. Beth Gibbons, pá. Tenho tara com a Beth Gibbons, meu. Ok? Que voz. Tenho tara. E cigarrinho, meu. Top. Ai! É o requisito. Foi a pergunta, Mónica. Ah, sim, claro. Okay. E é engraçado como é que Portishead é tão bom e tantas das suas melhores músicas são remixes. É incrível como é que eles são tão bons, tão brutais, os músicos, pá, criativos e depois as grandes músicas dos gajos são remixes. Mas a Beth Gibbons também, diga-se de passagem, que ela canta qualquer merda. E aquilo funciona mas sempre. Mas o que é feito da mulher? Eu agora não interessa. Eu sou o que eu te digo. Quando sai aquela notícia grande, um gajo sabe. Quando não sabe a mulher está na minha playlist. Exato. Quando ela tem que estar, ela que vai fazer o que quiser. Pá, estou-me a borrifar. É tal coisa, não há o culto da celebridade. Eu não tenho certo, isso, ok? Certo, certo. Há gajos que, na verdade, não, são mesmo. Mas são quando uma, digo o que é feito, é do uma... género. Queria que aparecesse coisas novas. Pá, deixa-me esperar, tens de ter paciência. É, vai acontecer, não é? Então, um gajo tulo é de 10 em 10 anos. Este ano sai álbum! Este ano sai álbum! Estou a procurar onde os ir ver. Calma. Easy, calma. E Perfect Circle, o seu Madrid. Tempo. A minha já questão tá. É quantas Junho. Vezes é que um gajo vai ouvir? Isso é que é a cena. Pois é. Por isso é que eu não posso perder tempo. Não é fácil ser fã de tu, pessoal. Não. Só um álbum de 10 em 10 anos é fedido. Mas... Por isso, quando aparece, tens que ir. Tens que ir porque... Mas o 10,000 foi muito fixe. Apesar de ser um andamento diferente, estava lá tudo. Não, é uma coisa mais... Mas é uma coisa mais fácil de entrar, o 10,000, no último. Uhum, é bacana. Uhum. Mas... Gajas, as miúdas também. Do chat, miúdas da Twitch que estejam a ver, a Perfect Circle é a vossa cena, ok? Não vão logo para tu, porque senão pode dar merda. Pronto. Ok? Procurem o Outsider, ok? Pronto, que é assim a música que toda a gente gosta, ok? Ou o Judith, não é? O Judith é um bocado mais... É um bocado mais preciso. O Judith é acerca do acidente também dele, uhum, não é? Que ficou paraplégico. Sim, pois é isso, estás a ver as letras, percebes? Tem tudo a ver com... Pá, isto é só para... Não é para os gajos do pêndulo, meu amigo. Ouve, mas os gajos do real também vão buscar essas cenas. Há uma triagem, portanto. Não, isso é óbvio, isso é óbvio. O problema é que, montes de vezes, o rap é tal coisa, pá. Corrompe-se, pá. Deixa-se corromper. Sim, porque sim. Ou são coisas altamente presunçosas e que me soam muitas vezes a forçadas, ok? Sim. Do género, eu agora vou ser este estilo de gajo, e vamos investir neste tipo de contexto porque eu sou um gajo do bairro e não sei o quê, não sei o que mais. Percebes? Ou do que for. E depois tens a outra vertente, pá, que é depois estragam-se, pá, com coisas que são americanizadas, pá, e que se descaracterizam, como falámos hoje no início. Sim. E é o que eu te digo, meu. É tal coisa, eu rap é oi suma e a bruta, pá, este gajo é muito bom, o que é isso? Depois vou ouvir a outra, caramba, pá, não te estragues, pá. Percebes? Tipo, mas o que é que aconteceu? Porquê? Como é que um gajo pode ter estas duas ideias? Por exemplo, Valete, já ouviste alguma coisa de Valete? Pá, acho altamente medíocre, pá. A sério? Sabes porquê? Porque o pessoal apresentou-me o Valete. É, pá, parece que ele vai dizer uma coisa boa do altamente. Não. É o rei do. É o liricista, estás a ver? Sim. É o primeiro gajo que escreve bué da bem. Um, e tem um ganda gajo. Vibe. E tem, pá, não, é que fizeram-me um ganda castelo. Sim, o Valete. E eu quando ouvi, foi do género. É bom. Yeah. Sim, epá, eu também não sou dessa. Então, mas isto não é normal? Sim. Ah, não, os outros é que são piores. E eu, pá, mas isto devia ser normal. Este gajo é fixe, está na cena dele. O gajo escreve bem, com crítica social, é inteligente na maneira como rima. É um gajo, nota-se perfeitamente que é muito culto naquilo que está a fazer, portanto, que pesquisa muito e que estuda muito, ok? Mas depois, em termos de resultado, em termos de espetacularidade para mim, dá-me aquele feeling medíocre porque não me cola, estás a ver? Não é a minha cena. Tipo, eu não sou aquele gajo que ouve Valete, percebes? Mas é tal coisa da vivência e do crescimento que um gajo teve do em relação à música. Yeah. Agora, se tu me disseres assim, ah, o Valete é o maior, eu digo, epá, acredito piamente que seja, porque eu reconheço a qualidade dele, percebes? Sim. Eu percebo que o gajo é muito bacana e o beat e a maneira como ele faz e como ele descreve, que é espetacular. Mas, por outro lado, para mim,
Não é do género, abriu-se uma garrafa de champanhe, foi. É pá, já está bacana. Pá, a malta vai-me crucificar. Desculpa. Só... Sim, diz lá, diz lá. Diz o que é dizer. Que estão a falar de uma coisa que eu gosto de. Então espera, antes de dizer isso, deixa-me só pôr este parênteses. Eu e a malta vai-me. Há uma malta que me vai crucificar, outra que não. Eu prefiro muito mais chame daqui da Valete. Nesse termo em que tu estás a dizer, em termos de ritmo e em termos de letra, percebes o que o gajo faz com as palavras, é uma coisa que ninguém cá em Portugal faz. Portanto, se calhar deviam ter mandado mais STK e não tanto Valete. Mas eu gosto mais do vibe de um do que do outro, do vibe do Valete. Gostas mais do cola mais a voz. Sim, ok. O que é que és que eu te digo? Eu não percebo não, nada, mano. Não, percebo, só não. Tu eu também... A tirar o teu take, porque eu também gosto de ter o take de pessoal que não está não dentro. Eu não entendo. É pá, eu às vezes esperei, estás a ver, o pessoal... Sim. Sim, manda-te, yeah. Mas não é coisa, yeah. Eu sei, yeah. Lá, sei lá, de rap, sei lá, tenho o quê? Ouvi, tipo, falámos de Regula, sim, falámos, sim. De, sei lá, Damastor, Sir Scratch, coisas diferentes, estás a ver, ondas diferentes. É o Sir Scratch, isso é tudo a mesma onda da mesma altura, tipo, Sir Scratch. Sim, estar a espreitar, yeah, sim, sabe, sim. Daqui. Não te mandam nada novo, tipo, o gajo... Não, às vezes mandam, mas... Perucas e afins. Sim, e o que pá, não, o que é que és que eu te diga? Melhor não dizer nada. É engraçado, porque o pessoal sente-se defraudado muitas vezes, porque o novo rapper é pior que o antigo, percebes? Sim, mas é que a minha questão é que o antigo, para mim, é um gajo pá, que não. Como é que eu tenho a dizer? Que a mim não me diz nada. Sim. Portanto, epá, tu não vais defraudar, tu, não, tu estás para aí a cagar, se te roubam uma cruz, tu não fores cristão. Exatamente. Né? Roubaram um pau. Exato. Correto? Sim. Roubaram para aqui dois paus. Se não diz nada, não. Pronto, não, epá, ai, não sei o que bem. O Sam daqui dava duas voltas no caixão se te ouvisse. Estás a ver tipo coisas do género. Não, sim, ah, pá, deixa, olha, para mim é tudo a mesma coisa. Eu tenho duas perguntas. Nisso. Primeiro, mas por ignorância, claro. Se ah, pá, na nossa altura era um bocadinho também, se fosses para a zona mais do rap e não sei o quê, tinhas Tupac ou Tupac. Tupac era brutal. Sim. Tenho aí, pronto. Ouvi muito mesmo. Tinha um grande amigo meu que ouvia muito. Era All Eyes on Me, já estás a entrar mais na minha onda. Agora já estás a vir para mim. Isso é aquele vibe bem bacana. Yeah, mas isso era uma coisa que não há mais nenhum. Sim, pai, não. Ah, é assim. Eu não, há, não, há, não, há, não há, não há. Eu gosto já espreitei tudo. Eu já fui à procura de tudo. Mas já me sim, mas é daquela onda. Sim, está bem, mas podia já ter aparecido. Ah, mas tu queres um gajo agora? Sim, porque é que não aparece outro gajo tão bom como ele? Não há? É assim, é difícil. Eu não estou a dizer bom, porque eu não sei o que é bom. Correto? Estou a dizer que me dê a mesma sensação do que sim. São eras diferentes, meu. Eu acho que, eu não, acho que é por aí, percebe? Pá, tá bem, mas porque as coisas tu hoje em dia não tens aquele gangsta rap como tinhas, percebe? O Tupac viveu numa altura em que já não existe na América. Mesmo assim, pá, tu tens sempre aquela cena dos Bloods contra os Crips, esses gangues lá de LA continuam a existir, sim, não sei o quê. Pá, mas em Detroit mas não só é... mata-se todos os dias. Exato, o Eminem, por exemplo, também tem muitas músicas a falar sobre isso, porque ele é de lá, estás a ver, de Detroit. Mas não é aquela cena, porque o gajo vai buscar aquela vibe gozona, como o 50 Cent vai buscar aquela que tu estavas a dizer de ser bué, de ostentar e não sei o quê, percebes? O rap começou a mudar bué desde essa altura. Opa, mas eu não, é por isso é que mas é o que eu estou a dizer, percebes, mas o 50 apanhas, Cent, o 50 Cent é bastante posterior ao Tupac. Pá. Bastante mesmo. Se tu pensares, é mais de uma década depois. Mas sabes que eu... menos. Sim, sim. É que eu te digo, o rap foi mudando. É pá, é o que eu te digo, mas tu queres gajos dessa altura ou queres gajos dessa altura? Não, eu gostava que me mandassem qualquer coisa em que eu dissesse assim, epá, este gajo faz lembrar Tupac. Nunca disse esta merda na minha vida. Tens montes de gajos da altura deles que ainda estão vivos. Ah, pronto, está bem, mas... Tipo, Mob Deep, tens, sei lá, tanta coisa. Mob Deep não conheço. Tens que ir ouvir, é muito bom. É dessa altura, é o Kings of Brooklyn. Nas conheço, tens, tipo, mas não me diz muito. O meu microfone, sei lá, não sei o que aconteceu com o meu tens microfone. Tanta coisa. O que aconteceu com o microfone? O Wu-Tang Clan. Já viste o Wu-Tang Clan? Wu-Tang? Tu acabei de dizer que se queitava ao som do Wu-Tang. Pois, exato. Qual é que eu estou preferido? Qual é que eu estou preferido? Ah pá, eu tenho muitas... Gostas do Redman? Sim. É o Redman? Eu curto o Redman. Mas o... eu curto... Até com os Outcast gostava bem. Mas o que eu curtia... Eu curtia mesmo aquele gajo, pá, que era o gajo mais conhecido deles todos, pá. Eu divertia-me tanto a ouvir o gajo. O gajo era top. Um gajo que tinha... pá, sei lá, como é que eu vou explicar como é que o gajo era. Tu não chegaste a ouvir Outcast, agora ouvi. André 3000, não ouvi. Outcast também não tinha um... Tinha uma vibe, é uma cena um bocado diferente, sabes? Tipo, a malta gosta bué de dizer que o André 3000 era dos melhores rappers e tipo, o gajo era muito bom, naquela altura era muito bom. Yeah. A cena mas é uma coisa muito diferente do resto, sabes? Eu acho que é isso que é característico dos Outcast, é muito diferente das... A tua mãe não ia dizer mas nada, eu estou a pensar nisso. Ela não quis participar. E olha, nesta altura já passámos a hora. Pois já, temos que acabar. Mas falaram aqui de uma coisa que eu tenho... uma coisa, falaram aqui de uma banda que eu tenho que perguntar se tu curtes ou não, que é Queens of the Stone Age.
A Margarida adora. Adora, adora. É. Pai, eu acho que tem um vibe muito assim. Diferente e acho que é muito bacana. E acho que é muito bacana. E diverte-me bastante a ouvir. Ouço ao vivo, já ouvi ao vivo. Tipo, portanto, quando vou à minha playlist, tenho gravado ao vivo. Mas também gosto de ouvir de estúdio. Mas se tu me perguntares, se fosse todos os dias, já não ouço há 3 meses uma música de Queens of the Stone Age, não, tipo, às vezes sai no MP3, estás a ver? Exato, e um gajo não passa para a frente, sim. Mas não é aquilo que eu procuro. Okay. Olha, só uma coisa, Bruno, tu consegues pôr aí alguma coisa do YouTube, assim, muito rápido? Consegues? O pessoal do chat está a pedir aí para pôr Straka. Escreve aí Straka no YouTube e mete aí para o Zorlak ouvir. Mas é de onde? É um gajo português. É um gajo português que tem muita vibe do Valete, estás a ver? É muito aquele rap de intervenção. E é novo, é um gajo novo. É um gajo novo. Tipo aí 20 anos. Eu lembro-me do Halloween quando era puto, lembro-me quando apareceu. O gajo é de Odivelas. É de Santo António dos Cavaleiros. Sim, sim. Mas o gajo tinha uma maneira de falar incrível, mano. O gajo lançou uma música agora recentemente a crescer e tu vais ouvir, é o mesmo estilo. Mas eu vi, acho que me mandaram e eu lembro-me de ouvir isso quando era puto, estás a ver, e de ficar chocado com aquilo. E foi bué, pô, não era puto, há uns anos já não era puto nenhum, e lembro-me bem que o gajo tinha um ganda vibe, e dizia, pá, este gajo vai morrer, este gajo, é aquele gajo que gravou não, sim, mas gravou aquilo numa garagem e nunca mais vamos ouvir falar dele. Depois passado 10 anos, o gajo estar a fazer música e eu, uau, mas é tal coisa, mano, mas é uma cena bué daquele registro. Eu percebo, os teus viewers têm muito a ver com o rap, eu percebo, e a nova geração tem muito a ver com o rap. Pá, mas os cotas não. Acredita no que eu estou a dizer. E repara, nós falámos de tudo aqui. Falámos desde Nerd, Nine Inch Nails, sim, punk, falámos de jazz, falámos de blues, falámos de música clássica. Falámos, e era isto que eu queria, tipo, abrir um bocadinho. Fomos às minhas duas bandas preferidas, Smashing Pumpkins e Tool, são de longe as coisas que eu mais gosto. Falámos de um bocadinho de tudo, podíamos falar de muito mais coisas. Mas a verdade é que, pá, um gajo foi para ali, meu. E quando vais para ali, acabou. Não voltas. Bruno, encontraste? Suicídio político. Tá, encontraste essa? Essa é a mais recente. Quem é que meteu? Isto é Aerosmith que estava a dar. Pessoal, em casa, escrever no YouTube. Não, era Aerosmith com o Run DMC. Ah, sim. Isto é Run DMC. Os gajos é que são os gajos da música. Não, eu não tava, eu nem sei. Ora bem, então vamos lá. Pessoal em casa, abrir o YouTube, mais uma tab, carregar a Aerosmith e escrever Trim espaço On. Okay? Ok? E vocês não vão acreditar que a Aerosmith é 10 mil vezes melhor do que a Aerosmith. É tipo do primeiro álbum e é tipo a verdadeira música. Exato. Mas existem umas adaptações feitas por uns rappers aí, acho que do Kanye West ou uma merda qualquer, que apanhou no beat e não sei o quê. Mas... Ou isso é isto? Isto é isto? Straka. Isto é Straka. Straka. É dos. Epá, sinceramente, eu não sou um gajo que curta muito rap de intervenção, mas este puto é muito bom. Muito, muito bom. Nesta cena, muito bom. Ok. Portanto, ouve. Eu não sei. Mundo belo, paralelo, que eu apelo e atropelo. Aqui doutores, advogados fazem fila para o farelo. Revelo o elo, duelo, mandar abaixo o castelo. Muito pouco convencido com a bondade do Marcelo. Tu vais atrás e cais, mentiras comerciais. Empresas dominando, limpeza nos capitais. Eu só na EDP, até aos bancos nacionais. Vale a pena ser ladrão, senhor Exaltino Moraes. Toma atenção com o que falas, seu cabrão. Depois de falar nisto, preparem o meu caixão. Ligado a Bilderberg, tens o pinto falso mão. Um dos nomes mais fluentes dos canais de informação. São indiretas, diretas que tu ingestas. Máfia da maçonaria, falas pecas, não afetas. Lógico de coisa, tão going. E os amigos das secretas, tanto poder sigiloso. Pai, isto, pai, é porque é de intervenção, eu vou atrás. Mas isto parece que o gajo comprou um diário de notícias durante 20 dias e escolheu as notícias ao correio da manhã e bateu ali. É o que eu digo. Eu contigo, a mim soa-me sempre a pouco, a mim soa-me sempre a tipo a estar lá quase, percebes, mano? Mas é preciso, para mim, para me dares mind blown, tinhas que me apanhar com 16 anos. Pá, eu tenho 35, percebes? Para me dares mind blown com aqui com o Straka, meu, ouvir mais, estás a ver? Ouvir mais, mas o que eu sou sincero, o que eu gostava é que estes malucos, exatamente, porque depois eu faço isso, porque depois o pessoal, porque o pessoal fala das coisas e eu. Tem que estar informado, gosta ou não gosta. Então o gajo tem que estar informado, tem que discutir, tem que partilhar informação, dar uma visibilidade diferente, uma visão diferente das coisas. Pá, eu percebo até que o pessoal esteja a ouvir Straka e digo, calem-se, mano. Eu também estava calado, não fui eu que parei. Porque para mim eu também sou religioso nessa merda. Se carregas no play, ouves o que tens que ouvir. Agora, depois eu prometo que vou ouvir Straka, meu. Agora, vou espreitar. A questão é, pá, e está lá, estás a ver? O gajo aponta e chama o ladrão quem tem que chamar e não sei o quê, assim, senhor, meu. Ainda hoje. Opinámos aqui do Sócrates e este gajo está na mesma cassete. Está no mesmo sítio que nós. A questão é, epá,
ver um artista é mais do que isto, não é? Ouvir uma música, canta vibe, canta não sei o quê. Tens que ir à procura, tens que perceber. Claro, claro. E muitas vezes os artistas de rap em Portugal defraudam. Pá, eu sinto-me defraudado na cena. Eu sinto-me defraudado na cena do género. Pá, não, mas porquê? Porquê que foste para aí? Yeah. Exatamente. Pá, e é uma coisa que eu não compreendo. Mas depois o pessoal também me costuma dizer, os mais entendidos, que têm a ver com coisas das produtoras, com porque aquilo depois tem que vender e que não sei o que, não sei o que mais. Yeah. Epá, yeah. Isso mas é, tudo, também, é tudo uma indústria que é às vezes... Eu digo, o rap em Portugal é uma coisa muito, ainda... Mas eu vejo muito aqueles, eles agora fazem aquela liga knockout e não sim, sei o que. Sim, sim, sim. Pá, e eu não vejo nada, não procuro nada. Sim, não é mesmo a minha praia. Eu pá, também não eu gosto só muito só tenho disso, que compreender confesso. Que hoje vocês tiveram um convidado pá, tipo, que tem outra experiência e que tem outros gostos, ok? Mas ainda bem que vieste. Ainda bem que vieste. Ainda bem que vieste, porque também não me sinto tão sozinha. nesta cena. Pá, a ideia é vocês também trazerem o Yin e o Yang. Exatamente. Mas hoje ajudaste um bocadinho a mim, outro dia qualquer. Vem aparecer cá alguém que me vá ajudar. Do rap, não é? Só rap. Tenho gajos que vêm cá. Já falámos sobre isso. Exatamente. Pessoal de rap. Pessoal de rap, pessoal daquele R&B esquisito, diferente, que agora está a aparecer. Sim. Não sei o que é isso. Depois mostro-te. Ok. Está-se bem, está combinado então. Pronto. Já estamos, quase nas 2 horas de stream. Estamos? Sim, estamos em 2 horas. Rage Against the Machine, dizem. Top, é, top. É bom, bom. Podíamos acabar com isso, Bruno. É pá, não. Não? Já acabaram, a gente já não consegue acabar com eles. Não, eu percebi. Podemos ir aos discos. Eu pensei que eles durassem para sempre, por serem interventivos, sabes? Podemos ir aos discos pedidos agora? É, aos discos pedidos. Discos pedidos. Não, nós temos que terminar. Temos que terminar com uma música qualquer. Com uma última música. Com então, Zorlaque, escolhe lá a última música para nós terminarmos isto. Vamos terminar com. Marco Paulo Tarantino Dias. Mentira, calma. É um. Já está. Nem pensar. É o ouro do karaoke. Não, mentira. Dos casamentos. Não. Uma música. Ih, um maravilhoso coração. É uma música. Eu tenho muito medo de escolher a música, porque repara, a minha música preferida de Smashing Pumpkins chama-se Through the Eyes of Ruby. Olha. E são tipo 7 minutos e meio. Não, a minha música. A minha música. O 46 and 2 já ouvimos um bocadinho e é do que eu mais gosto de Tool. E também é grande, não é? Essa pá, não sei, pá. E depois tem, pá, olha, eu ouço muito Chill Out, não falámos de Chill Out, eu adoro ouvir Chill Out, pá. Eu, olha, eu acho que a coisa recente que eu ouço mais é DXX. Olha, estás a ver? Estás a ver? Olha, estás a ver? É uma cena para mais nem é chill out, mano. Então, para um gajo que vai em Portiched, que passa por uma data de trip hop e de não sei o que, não sei o que mais, passas por não sei o que, tu apanhas de XX, boa vibe. Pá, e o segundo álbum não é tão bom como o primeiro, mas um gajo come igual. Estás a ver? Tipo, é bacana, meu. Tá, pá, não sei. Olha, deixa a Margarida escolher. Estão a dizer a Waves of the Ocean. Waves of the Ocean, é. Pá, isso é que me paga as contas, meu. Mas com o Eduardo Morato. Querida, queres escolher tu? Queres o quê? Queres um Ela é letra má. Olha, vamos para o Jefferson Airplane. Margarida. Ah, isso. É assim, vocês já conhecem... Vem aqui. Zappa, mano. A gente não falou de Zappa. What the hell? Yeah. Mas se conhecem o Chi e a stream do Chi, o Chi normalmente vai à casa de banho e esta é a altura que ele vai fazer isso. E por isso fazemos uma substituição. Margarida, encosta-te ao microfone. Top. Então vá. Qual é que era a diferença? Está muito bom. Qual é que estavas com o microfone a ouvir mal? Dá-lhe. Qual é a Zappa? Qual é a Zappa? Estava a pensar no Black Napkin, estava a pensar... Porquê que não podemos meter esta King mulher, Crimson? Esta mulher é uma sabes que eu gosto mais de King Crimson? Eu gosto mais de Crimson do que de Zappa. Eu adoro Bruno. Zappa, ok? Mas nós os dois, tipo, quando ela ouve mais Zappa sozinha quando eu não estou a ouvir música, mas estou a ouvir a música dela. Agora está-me a faltar o título. Não, vai para uma coisa que... Ouve, tem que ser para eles conhecerem. Exato. Pá, tens que... 21st Century... Schizoid Man, uma tipo, coisa, agora que estás a perceber o que eu estou a dizer? Tipo, vais para uma música conhecida para eles, pá, porque repara, não é a nossa música, percebes? Não é tipo o King Crimson daquela coisa que o pessoal não conhece, não é o Zappa desconhecido. King Crimson tens uma mais fácil do que não podes ir para muito refundido, não é? Opa, ouve! 21st Century. Mas tens uma mais fácil de ouvir, que é títulos e músicas é a pior coisa do mundo. Uf. É, está decidido. É aquela, amor. A sério, amor. Agora fica com a cena na cabeça. Então vá, repete lá para o Bruno ir à procura. Pá, mete. Ele conhece, meu. Já captaste. Estás à procura ainda? Digam-me só uma coisa, já que a Margarida se juntou à conversa. Vocês têm uma música vossa, ou vá, uma cena vossa? Porque há uma música que marca um casal, não é? Tipo, há sempre um. Sim. Ou têm várias? Nós temos estilos musicais. Nós fazemos uma cena bué brutal. Nós fazemos muita coisa em família, né? Claro. Nós os dois. E nós estamos sempre juntos. Exato. Sempre. Sim, e
E nós temos uma relação há 9 anos. Portanto, para quem não nos conhece, nós há 9 anos estamos juntos. E vivemos juntos e fazemos tudo juntos. Portanto, é do género. Ela aprendeu a gostar de ir ver o Sporting. Exatamente. Estás a ver? Okay, okay. Porque eu gosto de ver o Sporting. E temos uma coisa que fazemos em família, que é metemos na televisão o YouTube, claro, e ela escolhe uma e depois eu escolho outra. Ah, e okay, fazemos okay. uma de cada vez. Ai, e estamos ali, não sei o quê. E às vezes ela escolhe coisas que eu já não ouvia há imensos anos. E que tipo, do género, mas isto é o quê? Isto não sei o quê. Às vezes nem sei. Ok? E estamos aí. Já está, já está. É muito top. Pessoal, ouçam okay. King Crimson, ok? Para mim é. São os músicos, meu. Esqueçam, é tipo dos melhores. É top, top. São uma grande mistura de tudo e mais alguma coisa. São os regodes, mesmo, são os reis mesmo. De jazz, e liga as nossas duas vertentes, que é brutal. Mas, por exemplo, eu ouço Boa na Massa, tipo, o meu guitarrista preferido e o meu gajo referência de blues atualmente é o que eu mais ouço em blues. Estamos sempre a falar de coisas diferentes. Ouço Boa na Massa quase todos os dias e não tinha falado dele. E ontem descobrimos uma gravação de Boa na Massa de 2013. Com um tributo a uma data de músicos conhecidos, em que tem uma passagem dedicada a Pink Floyd, outra passagem dedicada à Metallica. Cada bridge tem um estilo diferente. E eu chamei a meter aquilo das colunas e pronto. E depois temos a ouvir música uma hora. Led Zeppelin, o solo é completamente Jimmy Page. Depois tens mata de coisas diferentes dentro da mesma coisa. Até tem um bocadinho de Def Leppard, o que é ridículo. Pelo menos deu-me esse feeling de uma parte brutal. Bem, não consigo acabar esta conversa, nós a falar de música era até amanhã, mas tem que ser, já estamos há 2 horas aqui. Muito obrigada por vocês terem. Obrigado, nós. Estou fã deste casal. Achas? É pá, quem gosta de rock, para mim está logo sabido. É top, é top. As memórias do jukebox e do Hulk, para amor de Deus. Um bocado para a luz nos olhos, eu ainda sou daqui a ver com música mais adolescente. Ah, ok, ainda não. Custa-me passar por certas. Já vai mais. Mas ela é mais espartana. Ela é mais espartana. Por exemplo, quando eu ouvi com o Zarlock, não passava minimamente pela cabeça. Prodigy também, que eu já ouvi com ele. São coisas que não passavam minimamente pela cabeça, mas por exemplo, desse género é aquela banda que hoje. Exato. Já não vais muito mais. Mas por exemplo, uma pessoa teve que descascar-se México para ela entrar lá dentro. Exatamente. Uma pessoa mostra uma, mostra duas e ela não ouve a letra. Pois, ela não gosta da letra. Ela percebe inglês na perfeição e ignora completamente a letra. Pois, ela tem escola de música clássica, percebes? Mas ela tem escola de música clássica, é diferente. É família. Não, mas com... Não se pode ligar muito. Sim. Mas depois temos palavras tipo Live at Pompeii. Oi! Meu Deus! Mete, querida, mete, bora, siga. Isto é uma tripa, este som, mano. Isto é uma tripa. Primeira vez que eu vi Pink Floyd ao Jesus. Vivo, foi na Cinemateca, a ver o Live at Pompeii. E Frank Zappa, a mesma coisa. Tive a ver Frank Zappa ao vivo na Cinemateca, a ver o 200 Motels. Coisa engraçada, porque eu nunca vi os meus tios lá, até foi uma coisa muito estranha. E Doors, gostas? Opa, qual é a tua música preferida de Doors? É difícil. Qual é a minha música preferida de Doors? Qual é a tua? Crystal Ship, all the way. A minha é difícil, a minha é capaz de. All the way, não consigo. Opa, que difícil, eu não consigo parar. Pá, já chega. Eu tenho que ir para casa. Salve, Mónica. Tenho que ir jogar. Tio, vem cá despedir-te o pessoal, vamos terminar isto. E se calhar a seguir a isto ouvíamos Doors também, não? Não. Muito obrigada. Não sei quantas pessoas estiveram a ver-nos, mas muito obrigada por estarem aí. Na próxima semana, na próxima quarta-feira, voltamos com mais um convidado. E possivelmente vamos ter música ao vivo, portanto. Pá, foi um prazer ter sido o primeiro convidado. Agora espero que esta porcaria mude, não é? Tipo, temos aqui um portátil à frente. Pá. Não, isto vai tudo. Isto vai tudo. Temos isto... Eu estava aqui a ser entrevistado. Eu não havia a Mónica Tassi. Não é esta mesa que vai ficar. Olha, sim, vamos fazer sim. Uma data pá, mas isso é que é giro. Isso é que é giro. É tipo o first step, fico muito contente. Pá, e boa sorte com o projeto. É giro porque. Que se façam estas coisas, tipo, de comunhão, de... Não, experimenta isto, abre este YouTube, abre isto. Ai, não, mas eu sou um gajo do YouTube, está bem, mas abre e experimenta. King Crimson, 21st Century Schizoid Man, não é? É. Tipo, é o que estamos a ouvir agora. Esta pista. Estás a ver?
ver? Epá, é o outro andamento, só o pessoal não tem andamento. É aquele jazz com blues metido dentro de um rock psicadélico todo maluco. Pá, e vocês ficam do género. Prestem atenção às guitarras, ok? Pá, tipo, pá, depende, falámos de tanta música diferente. Pesquisem. Pesquisem, partilhem. Experimentem, vocês dão-me um rap qualquer, eu pesquiso, eu partilho, eu procuro, eu ouço. Façam hoje o mesmo. Muitas sugestões. Yeah, exatamente, a ideia é esta. Malta, de um bocadinho de tudo. É impossível, de tudo o que a gente falou aqui, é impossível gostar uma única pessoa não gostar de nada. Isso, isso. É impossível estar um gajo lá em casa. De tudo o que a gente falou, de tudo o que a gente falou e que muitos de vocês não conhecem, portanto há sempre alguma coisa que vocês conhecem que a gente não conhece e vice-versa. É impossível não se ter falado aqui de qualquer coisa que para vocês é estranha e que resulta logo e que vocês vão ficar malucos com aquilo. É só pesquisar, é meter a cassete para trás, o que é Portishead, o que é Beth Gibbons, o que é The XX. Exatamente. Escrevam o que é Toy Dolls, o que é. Pá, vamos a tudo. Falamos de tanta coisa. Vamos a tudo, percebes? O que é Toy Dolls, o que é tudo. Muito exatamente. Obrigada. Exatamente. Eu adorei. Muito obrigada. Muito obrigada. Eu ali uns momentos que eu estava mesmo. Que bom. Bem, um abraço. Acho que despedir do pessoal. Voltamos na próxima quarta-feira, malta. Exatamente. Obrigada por estarem aqui. Tchau, malta. Sim. Para